Thank you. Sua conta na Betano e receba até 500 reais em bônus. Betano, aposte no que você acredita. Cega eles, vovó! Bom, agora sim eu tô aqui com aqueles velhinhos do rádio, né? Em 1988, escutando o Andrade pela direita. Sejam muito bem-vindos ao nosso. Pô, ia falar bandidos na área, mano. <laughs> Ao nosso Mundo GV Betano, entramos em dezembrão, episódio muito especial para mim, que é um cara que eu gosto muito, e assim, verdade tem que ser dita, Putada. assim como no campo, que ele chegava sempre atrasado, <laughs> nas jogar e quebrava a perna de um, ele chegou atrasado hoje de novo, meu parceiro Fernandite, eis Fernandite, é, e aí é. Fernandão, tudo bem? Pô cara, é um prazer estar tá aqui, cada vez que eu te vejo em algum segmento de comunicação eu fico feliz porque eu já te falei isso. Não é, não é besteira, a gente se sacaneia, a gente brinca, mas eu tô Sim. feliz pra caramba em te ver fazendo sucesso, voando alto. E vamos contar um pouco de história, contar um pouco de mentira pra galera, eu né? Posso contar é, se é, eu quiser? Cara, fica à vontade, pô, você é um. Ah, o Anselmo Paiva tá ali, o vida amancinha, assim, ah, não mente. Eu vi com segurança. Sabe é, que você não tá amado, né? Sempre, <laughs> é, eu tenho um pouco de medo. Eu Depois da taça da Libertadores, que o Mário Bittencourt prometeu, né? Se fosse campeão, ele traria. Aí eu tô vindo pra cá o, o Marcos aqui da GR. Que é o braço direito do Betão, do dono, mandou uma foto de uma caixa da, pela DHL, uma caixa blindada, amarela, com o símbolo da Comebol. Falei, mentira que o Mário tá levando. Aí vem todo bobo, né? Papai. E a GR tem aqui, e o Beto tem várias salas aqui no prédio. Não. Tá dura, igual o Rio Vida Mansa. Tem 300 salas comerciais. Tá, tá preocupado 200, pra caramba com o exército. É. Aí quando eu abri a porta lá da outra salinha, meu irmão levantou dois malandros de dois metros, uma escopeta com aquela bala vermelha. Mano na cabeça, mentira, eles não falaram mal na cabeça. Eles me reconheceram. Ele sabia que era meu bodyguard. O cara cachorro... já. Aí eu. Opa! <laughs> podia nem tocar. Aí teve que ligar é lá pra Massachusetts pra liberar, pra abrir. Eu falei: não abre não. Deixa o Mário ter que chegar. Deixa que ele mexe nessa porra. E o Mário que abra. Mas que moral, cara. Porra, ele passa da Libertadores aqui. É promessa, né? Já, já, que pra, já que não deu pra ganhar. <laughs> a Libertadores, a gente ganhar Não, mas, essa. Ele, mas <laughs> ele prometeu. Porque ele, ele prometeu que se ganhasse o Carioca, ele viria. Fluminense ganhou o Carioca. Ele veio. Aí ele falou: próximo título do Fluminense eu venho aqui de primeira. Eu falei: fechou. Só que. Aí ele viria na quinta, só que aí ele precisou de mim lá em São Paulo para apresentar o programa com a Glenda. O Zeca Camargo não poderia. Aí ficou para segunda. Aí nesse meio termo, o Charla veio aquela volância aqui, <laughs> antecipou, mas tá no jogo. O cara, todo, faz mundo, parte do... todo mundo. Cara, olha aqui. Você. Aquele mão de alface. Não, o Zeca Camargo não pôde, eu tive que ir lá substituí-lo. É, no estúdio do Faustão. <laughs> Olha a vela aí. Irmão. Isso que me deixa feliz. O LED lá é sacanagem, mano. Nunca vi daquilo. Igualzinho a do Dono. Não, o dono <laughs> tem um LEDzinho, tem um plasma. Lá é um LED igual do da pizza do Faustão. É maneiro, velho. É. Porra, o estúdio é sacanagem. o camarim, camarim, camarim legal. Pô, gente, negócio de expresso. É, o nosso lá é aquele café da tia forte, lembra? A língua chega, a dói. E tem que sair no pau pra arrumar um copo. <laughs> Fora os dias que a gente mexe no dedo com o paletinho. Não, mas tem, gente. É a gente não, não acha. Não, mas tem, é verdade. Não, porque é verdade, a Band é tomou uma decisão de ser uma empresa autossustentável. E com razão. Com razão, não tem mais copos plásticos. Agora, cada colaborador recebeu um copinho descartável não, como é que chama aquilo? É, um copo reutilizável, reutilizável que a maioria não leva. <laughs> É, mas a gente descobriu o macete. Na recepção, sempre tem descartável para as visitas que não tem copinho. a gente passa lá e pede pra Suelen. com essa sua? Desenrola um copinho aí. É, pô, eu chego, ela nem me pergunta. Ela fala, bom dia, bom dia. Copo. Eu vou no banheiro. Quando eu saio do banheiro, ela assim, ó. Sabe que o Osvaldo falou a mesma coisa hoje? A gente, o Osvaldo tava Aliás, pô, os caras tão vacilando no negócio do Osvaldo. Aí, beleza. Pô, os caras tão, tem, pô... é muito merda, cara, cara. Não, eu, porra, eu, muito eu tô merda, no é. grupo aqui, recebi 300 mensagens, Flávio Amêndo, Lá, Bigode, Nescau me mandando as paradas aqui. Hoje, aí eu terminei de fazer o mexendo daqueles que você e a ti correndo, rindo, que eu invento um monte de coisa. Aí ele, que orgulho de você, você é muito melhor aqui do que no campo. Eu falei, porra, Osvaldo, até você, professor. descobriu a pólvora, Osvaldo, só você que sabe porra, disso. Que cara. Ele, que porque era... o, o futebol foi um... Um meio para ele chegar onde ele tá hoje. Já falei isso fala isso. Então, você fala todo dia. Mas é mesmo, mesmo que eu não acreditasse, vida massa, não, mas é verdade. Mas, caraca, é verdade, pô. Não, é eu verdade. me sinto muito mais feliz fazendo o que eu faço hoje realizado. Ah, não fala isso, não, não sabia, cara. Né? Não, de realização. Não, porque você era feliz no gol também. Sim, pô. Mas é diferente, pô. Apesar de você toda hora cair. Tô mas eu, mais... Beleza, mas é que eu faço um programa vivo todo dia, eu apareço na TV. Aí, Naquela mar... época não, só quando filmava o banco. Aí o Marquinhos falava assim. É, fez o um movimento errado pra fazer mais 20. Você sabe que eu fui falar dele aqui, que você tava no programa, ele mandou mensagem. Ah, tô sabendo que tá falando de mim, né? Foi com o Júlio César. Eu falei, assume aí agora, Júlio César, que ele queria dar duro em você e dar e no Diego. Mas é assim que funciona, pô. Tu acha que o Zagallo queria espetar o Gamarra, ele falava com quem? Não <risos> não. <risos> Ô, moleque, não faça merda. Ó, oh, a Caia Silva tá aqui com a gente, Mayara Reis, Storcast tá aqui te cornetando Porra, é a Maiara, né? É a Maiara, Maiara. Tá Mayara, te cornetando, claro, com razão, Maiara. É. Igor Ventura, Eli Amaro, Michel Almeida. Pô, sejam bem-vindos, gente. Participa aí, manda mensagem. Pode cornetar o Fernandão, pode ficar à vontade. Não, não vão ser os primeiros nem os últimos, fica à vontade. Quem tinha era vaiado, era brincadeira no Flamengo. Não, né? não, cara. A nossa preocupação era em, era, A nossa pergunta era em que minuto a vaiia começar? Se era no minuto zero ou no minuto dez? Tu tava no dia do Rodrigo Mendes com o Mozart? Não me lembro. Ah, não, tu já tava no profissional. Tava rolando a preliminar. Aí a gente tava fazendo a preliminar e aí o profissional vem, né? Vai ali na beira do campo sim, e tal. Sim. Senta no banco. A gente, pô. E pra variar, tava no banco da preliminar. eliminar tinha como chocado. Aí o Rodrigo Mendes ficou em pé assim do lado do banco. E aí os caras vieram ali perto da geral: qual é o Rodrigo Mendes? Qual é o Rodrigo Mendes? Aí ele olhou e falou: os caras vai tomar no cu, seu merda, vai embora do Flamengo. Demônio, não sei o quê. Aí o Mozart no banco começou a rir. Aí o cara, qual é Mozart, tia moça? Qual é, qual é? Cara, tá rindo de quê, Satanás? Tô é pior que ele! Tô rindo pra A cara. gente no banco rindo pra caralho aqui do lado, assim, ó, pô, muito bom, velho. Nem mano. pensaram, os próximos vão ser nós. Não, eu nunca fui vaiado eu... no Flamengo. Eu... Nunca eu... joguei no Maracanã. <laughs> tu nunca jogou no Maracanã, né? Nunca... Não, pro jogar não. Joguei no Mangueirão, lá ele. Joguei <laughs> Copa do Brasil, joguei. Teve um jogo lá no... no Estado de Santa Cruz que tu jogou também Pô, esquece isso. Pô, conseguiu tomar gol do Valdson cara. O dia tá de ressaca, mamado. O Waldson... Beijo pro Valdo seu parceiro. Ele deu o um Waldson drible nele. Ele deve ter chutado a bola pra frente, caiu Não, sobrou pra ele na meia lua. Aí ele foi, tipo, cortar, não tinha ninguém pra ele cortar. Ele cortou, sozinho. E bateu. Aí o Paulinho, anonzinho, Paulinho baixinho? Sim. Porra, tava na minha frente, a bola passou no meio da perna dele. Caraca, não, tem tá que estar muito cagadinho no gol. Porque é... O Paulinho é desse tamanho. Pra bola passar no meio da perna tem dele. Vai ter que fazendo tá a bola. E aí... Eu posso ter ido um pouco atrasado pra bom. <laughs> Talvez eu tenha demorado uns 15 segundos. Ela passou aqui, ó. Que o Joana tá falando que eu tinha um buraco aqui. Que a gente não vai falar nada, que a gente vai ficar sorrindo. O Jonathan falava que tu tinha um buraco aqui. Cara, tá lembrando que o Joana chamava o Vinícius Pacheco? cheio. Você lembra de quê? Médio. Qual é médio? E o ministro Pacheco jogava pra caralho. Mano. O ministro que era craque aquele moleque, cara. Pô, tinha talento de craque. Pô, não fala do Obina, cara. Obina é brincadeira. Obina, você é muito ruim, macho. <laughs> Mesmo que ele falava isso. Tinha outro que era. Obina ria. Fazendo gol pra caralho. Obina ria, pô. tirou do rebaixamento em 2005, artilheiro, pô, dois anos seguidos. Tá e quando ele porra. falava assim, como é que pode sair isso aí é pro da Silva, falou? <laughs> Cara, tinha um Até tinha, né? <laughs> tu, tu entrevistou ele, né? O da Silva? Sim, sim, sim. da Silva foi lá no podcast, da, famoso, lá, no O famoso da Silva Starcast. três pernas. Lá é, ele. Porra, tá maluco. Porra! O Anselmo que o diga, né, Anselmo? Ah, é, Anselmo? Como, como é que o... Não vai pra te ouvir, né? O Anselmo tem uma história que os caras lá no, na Coreia, é. Co... É. no FCCU... Tu como... levou ele pra Coreia? Ah, tu foi é. o agente dele a vida dele toda? E aí o Anselmo, ele foi pra Coreia, quando ele foi tomar banho no, no banho da Coreia. Os caras correram. Expulsou os coreanos do banheiro. Eu não sei o cara quem. que Pô, mas era. Da terra não é. Da terra não é. Eu, eu não me lembro quem foi que falou pra ele assim, irmão. Eu, eu, eu lembro, mas não vou falar, porque o cara tá no momento delicado da vida dele. Pô, ficou, aí, ficou mais fácil de descobrir, tá no momento delicado da vida não, dele. Tem vários, né? Mas aí o cara falou assim: Ó, oh, irmão, se isso aí um dia ficar, tu cai pra frente o peso. Acho que ele era magrinha. Se o sangue de sangue, cara, tu, tu morre, tu tomba. <laughs> tu não tem sangue no cérebro, se o sangue botou, tu Cara, pra mim. mas era um negócio. Caraca, não, é absurdo. O que tá falando de rolo aqui? Cara, nem 10 sei, minutos cara, de papo já. Cara, eu pô. tô falando que não vai dar pra falar nada. Não, mais, mas assim, os caras tá vão ficar, tudo, ficar cara. zoando aqui no chat. Hum, mas não hum. vem, não. Porque homem, vestiário é isso. Tô porrada de homem pelado, trocando ideia. Não. Eu, e todo dia. E todo dia. <laughs> então virou uma coisa natural. E todo dia. A não ser. Que você seja o da Silva. <laughs> não, não tem naturalidade. Ou de Bobina ou LeBron James. Não, não tem naturalidade nunca você conviver com os caras desses. Não A, tem como. Até, pô. até pela. Tu entende sua própria mediocridade, né? <laughs> tipo, cara, eu sou um merda. A tua insignificância. Caraca, meu irmão. Caralho. O que, que eu posso fazer com isso? Não tem nada que possa ser feito uma hora dessa. <laughs> pô, porra, porra, sacanagem. Não podia. Tinha que ter um banheiro separado só pra ele. Só eles. pra ele e Bobina. E o LeBron James também. Já te contei o LeBron. Né? Porra, o LeBron. Ô, o vida massa. Fui assistir os Lakers agora em abril com o Bernardo. Caraca. Os playoffs contra o Jamoran lá o Memphis, Grizzlies. Aí eu falei, pô, Bernardo, o LeBron chega cedo. Sempre chega cedo, quatro, cinco horas antes, né? Vamos lá na quadra que a gente vai ver o LeBron, pô, pô, batata, mano. Eu tava num lugar legal que o Rob Porto me ajudou a comprar. Perto assim, e antes do jogo você não precisa ficar sentadinho no seu lugar porque tá vazio. Tu pode ir pra primeira fileira se você tiver no setor. Como eu tava naquele primeiro setor, a gente parou na linha lateral. Porra, o Lebron sozinho. Só que ele entrou mais à vontade, né? Como assim, mais à vontade? Ah, tava de tênis, meia, deve ter feito uma proteção no tornozelo. Ah, tá. Short largo de basquete. Provavelmente, aquele, naquele momento, ele não tava com a bermuda térmica, sim, né? A segunda sim. pele. Preparado. Que ele põe aquela calça coladinha. Sim, sim, que a gente desunga, né? é. Pô, irmão. Teve uma hora que ele tava treinando a arremesso assim de longe. Aí quando ele. É o step back, né? Que vai e volta. Sim. Moleque, se eu tivesse de óculos 3D, vinha na minha cara. tá eu falei, que porra é essa, rapaz? <laughs> aí todo mundo que tava na arquibancada fez... ó. Oh! <laughs> eu falei, é. lá eles! Lá eles! Comecei a entender, que porra é essa? Beleza. Aí começou o jogo. Pa, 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 pa. Aí teve uma bola no alto assim, tinha um maluco, não sei o que lá, Brooks. Qual é o nome dele? Do que era do Brooks, não sei o que aquela... lá. Porque o cara tava tretando com ele durante a semana, aí ele não bateu boca, ele só falou, tem que respeitar quem chegou antes dele e tal. Meu irmão, quando começou o jogo, Lebron, pra... Lebron foi pra cima do cara. Pra... Teve uma trombada, o Lebron caiu, pegou na virola aqui. Tipo, adutor mesmo, caiu, pá. Malandro, quando o médico foi lá atender ele, todo mundo já parou, né? Aquele silêncio assim no ginásio. Caralho, o que, que vai acontecer agora e agora? Malandro precisou pegar as <laughs> assim, ó. Vá, jogava pro lado. O ginásio todo, ó. Oh, falei, lá é é ele! Lá ele! Não, é, não, é verdade, é. eu tenho filme. <laughs> lá ele! Os caras, ó. Oh. Meu irmão, <laughs> porra. Na moral, Ai. é isso. Isso é. E olha que o apelido de mamba negra era do outro. Era do, era era do, outro. do outro. Era do lendário Kobe Bryant. Deve ser parceiro, né? O Cláudio Adão tá nesse time aí também, tá? Pô, calma aí. Ó, <laughs> pô. pô, nós viramos agora sommelier de. Porra. Porra, não tem porra, como rir. Não, essa eu tenho que falar. O jogo porra. do Zico 10. Do Zico, Zico 10, pô. Zico do Zicão. Lá em. Lá no Xingu. Lá no Pará. Lá no... Sentado no banco, o Zico leva os. Os, os Masters e bota. Artilharia pesada no banco, né? no jogo, né? E o uniforme do Zico 10 branco. Problema. E o, <laughs> o Cláudio Adão, chover... shortão e desprovido de roupa de baixo. <laughs> Começou a chover. Caraca, maluco. E o Felipe tava do nosso lado. Mas... O Felipe o Adão, filho. Ah, o filho, filho. <laughs> que isso, Felipe. <laughs> Ô, pai. Sai aí, na moral. Irmão... <laughs> correndo, Não cara. tem como, pô. Se não, jogar não. com o Lebron. Não, não tem como. Tem uma, uma terremoto. É, é aquela. É do Star Walker. <laughs> Mr. Claudio. Só o Zóide treina. Porra. Ô, Tiago, tô reclamando do volume de novo. O cara tá falando aqui. Não dá pra resolver antes de começar, não. Hein? Já vamos pedir música no a Terceira é. vez. Baixo? É. Olha aqui, é, os caras garota... pô Não sei fechar esse cantinho aqui, cara. Mas fecha aqui, fecha. Pra poder ler. Aqui. Pablo Fontana, <laughs> pica pra lá, pica pra cá. Nem sexta-feira é ainda. Dezembro, é, dezembro, é... pô, pera é, Pô, eu tô lendo que dá, né? É que o, o Mark em Sandal estava reclamando do áudio. É, Mr. Cláudio tá zoando. Eu não vou ler essa mensagem de vocês, não. <laughs> pô. Patrick Liberato falou o seguinte: manda avisar o Anselmo aí que a última vez que os coreanos correram tanto foi quando viram o Godzilla. Mas é a mesma coisa. Só que um vai, ó, oh, o outro não. Aí o, é, o, o, o. outro é silencioso. <laughs> cara, Caramba, não dá, cara. Que merda. Acho que cara. nunca teve. É, o júri, aqui, igual o Júlio, né? É né? O Júlio se lembra. Não, mas o Júlio não entrava O Júlio tinha tanta história legal pra quatro. Também da fisioterapia, mas não, Pô, não, não, não dá, né? Não, não dá, o Júlio. O Júlio tá em outro patabar, né? Tá cara? em outro nível. Não, é. não tá no nosso nível aqui de Mas teve umas histórias de, legais de, aqui. De não... Dá. não vem a galera ainda nossa aqui. Eu, queria, eu quero fazer um, eu, você, de, porque o Jonathan deve estar tá no Ceará, não sei se ele tá por aqui. Botar o Jonathan aqui, o Júnior. Tá mas é Betano, pô. Manda Betano trazer os é, caras. É, não, ano que vem não dá pra trazer. Mas com antecedência. agora ele pagar 3, 4 mil de passagem não vai dar, não. Mas pagar. Hum, hum. E a gente tá fechando também um, bem, um, uma parceria bem legal. Com uma grande rede de hotelarias. Pô, aí. Vai ter que na dar um desconto. Praia hein? da Barra da Tijuca. Vai ter que dar um desconto pro Fernandão. Pessoal. Ah, isso é mole, ah. né? Pra você a gente arruma de graça. O negócio vai ser varia, se você deixar, deixar você dormir lá. Voltar pra casa o rolo de macarrão na sua Não, testa. Não, eu e ela, pô. Tá maluco, ah, pô. Tô... Ah, ah, então tudo bem. você Maluco, é. Tiago, eu o volume tô... tá baixo, Tiago. A galera tá reclamando aqui. Tá no máximo. Então somos nós? Será que Não, somos nós, né? Porra, aqui? Tô, um eu tô engolindo aqui. o microfone eu tô aqui. Aqui. Eu tô aqui também. Não, tem Porque alguma, alguma treta. Tanto tanto estou do Patrick, né? De segunda sexta. Olha aqui, vamos lá, Fernandão, Realengo. Vamos lá, vamos lá parceiro. Você de Realengo, Fernandão? Padre sou, Miguel. Sou de Padre Miguel. Sou Não é uma coisa? Não, sou nascido no Sapo de Camará. No Sapo de quem? Camará, senador Camará. Fica né? Bangu ali perto de entre Bangu e Campo Grande. E aí minha minha mãe se mudou lá pro para Padre Miguel, onde eu fui criado. Você foi parar no Flamengo longe pra caceta da Gavi. <laughs> do 24 Bibi, do Cefã. São Gonçalo é pertinho. Ah, mas eu sei como eu fui para lá, não, eu não sabia você. Mano. Mas eu não fui do Miroca, não. Miroca era Ibson Jean, Tio, Tio Meri, De onde? Do, da escolinha do Miroca, lá do Mauá. Eu não sabia, não, que eles tinham saído da mesma escolinha. É, do Mauá, pô. Miroca, pô, Tio Leonardo também foi. pô. Maneiro, pô. É, Henrique, zagueiro, Lacraia. Porra, é... esse cara tá rico, né? Bismarck, acho que também. Deveria estar tá rico. Ah, era outro tempo, né? Era outro tempo. Era uma um tempo. escolinha que era tipo o núcleo que chamava antigamente. Isso, isso. Aí era o núcleo não, do não, Flamengo. Não, não, minha mãe trabalhava no Flamengo. Minha mãe era auxiliar de serviços gerais. E eu jogava numa escolinha lá em Bangu. Chamava Craque do Futuro. O meu irmão jogou lá. Tive com Pimenta agora no Mato Grosso e. Pimentel jogou lá também. Ah, Pimentel, lateral. Jogou também lá no, nessa mesma escolinha. Pimentel era amigo do meu irmão, pô maneira assim, depois a gente foi se encontrar no, no Flamengo. A história é Mas bem legal. Mas teu irmão legal. jogou profissionalmente? Meu irmão jogou infantil e juvenil do Vasco. E o Pimentel era da minha idade, eu não passei. Mesmo depois que o meu irmão saiu, tava envolvido nas treta dele lá. O Pimentel ia lá na favela. Pimentel, fera, beijo pro Pimenta. Pimenta, rapaziada, tá te procurando lá do Vasco. <risos> <risos> ah, não gostei? não meteu. Cara. E, enfim, minha mãe pediu pra fazer um teste. Aí eu fiz esse teste no Flamengo. É... Quem rir não vai pro céu, tá? Eu era centroavante. Centavante não, ponta porra, direita. Porra, porra. Ponta Depois direita. Depois você vai aguentar achar do treino da Alemanha que te botou de meia. Os caras tinham que ser presos da massa. Porra, preso não. O cara, era cara jogou com o Romário no PSV, pô. tá maluco? Aí fiz um teste de centroavante. Você era ponta centroavante? Direita. Eu eu era te ponta de centroavante. Não, era no ponta Flamengo. direita. Aí fui perdendo a velocidade. Virei centroavante. Os caras normalmente perdem a velocidade com 40 42. Anos. Eu perdi com, com 14. <laughs> <laughs> e aí minha mãe me levou pra fazer o teste, eu passei e Quem começou era a minha vida, velho. Que era o treinador do Sérgio, era o Liminha? Professor Liminha, professor eu Liminha. Era o Porra, professor Liminha, cara, mas assim, já viu. Eu nunca tinha imaginado e eu não, não fazia noção do que era. A galera pergunta, fala de sonho, pô, mundo... o meu sonho é jogar no, no Flamengo, no Real Madrid. Não tinha sonho, irmão. Pra mim não tinha sonho. Não sei se pra você era igual. Não, era automático, não era vai lá. Vamos, vamos lá, vamos jogar. Enfim, a ideia mesmo era sair do meio, né? De onde a gente vivia, pra não ter as influências. Sim. Claro que a grande maioria é de gente boa, mas a gente sabe que tem. Claro, e As coisas ruins. Joga, mas cacete, claro. E, principalmente dentro de casa, né? Eu tinha alguns exemplos ruins. E ocupar o tempo. Ocupar o tempo. Sonho mesmo, pra mim, virou muito depois. Quando tu vê que dá. Mas eu... quando é que você foi pra zaga? Eu fui pra zaga em 95, cara. 95. É, tinha 15. Essa, essa resenha boa, é Eu tinha você 15. Inventa. A dupla de ataque, eu tenho um, um, um problema na mão até hoje. Foi um. Eu, eu caí. cara era do pé. Ganha, de... cara. <laughs> na mão era eu, porra. É sério. Não pegava. Eu, eu rebentei meu punho lá em São Cristóvão. Em uma viagem, em um, um jogo lá do Carioca. Aí ia ter uma viagem. Dez dias depois eu tava de dias e eu já não era titular, enfim, tava grandão. E aí eu, me bateu um estalo, cara. Assim, são pontos de inflexão na vida que a gente não sabe por porquê. Falei, cara, tem que ir nessa viagem. Tem que ir, tem que ir, tem que ir. Eu em casa tirei os dias voltei a treinar e fui pra viagem. Eu e o Lazzaroni, que era atacante também, o Bruno. Bruno. A gente era reserva. Ele, ele tá no Botafogo, né? O Bruno? Auxiliar? Agora não, agora ele tá no, no Cuiabá. Grê, no Cuiabá. Auxiliar direto do Mas Antônio. ele tava onde antes? Ele, come, ele começou no Botafogo, é, na base, depois virou auxiliado profissional durante o tempo. Trabalhou dois ou três jogos como treinador. Foi até bem, com números bons, mas é, acabou saindo. Teve no Atlético Paranaense com... So, so, no Atlético Paranaense, lembrei. Onde eu vi na televisão direto, assim. Otório levou hora, ele pra lá. É isso mesmo. E aí ele foi pro, pro Cuiabá com o Antônio, que acho que é um cara que abraçou o Bruno, enfim. Estão fazendo um trabalho bem legal lá. E aí eu fui. A gente acabou sendo campeão. Eu fiz gol na semifinal, dei passe pro gol esse da era final. O quê? 95. Sub-15? É, do sub -15, Flamengo. Sub-15 do, do Flamengo. Carioca. Só Flamengo. Não, isso é um torneio. Nesse torneio que a gente ia. Do Flamengo. Do Flamengo. Tá. Aí voltamos pro, pro, pro Carioca e reserva de novo uma merda e o falecido professor Itamar, lembra do Itamar Amorim? Mas eu não sabia que ele tinha falecido. Que... Já, tem Porra. alguns anos, já, tem uns quatro anos, eu acho. Eu vi, eu, eu vi o filho dele, o Itamazinho. Itamazin. Há muitos anos aqui na barra, mas cruzei -se de longe. Não, nem Itamazin, sabia se era ele, ele direto na academia lá no Eu não sabia que o seu Itamazin tinha falecido, não. Faleceu, faleceu, infelizmente. Pô, que triste, cara. Ele chegou para mim foi. Os caras <laughs> mais maneiros. Pô, eu fiquei não, triste agora. Esse cara mudou minha vida. Porra, um dos caras mais maneiros que eu já trabalhei. Porra, minha mãe, meu pai, minha família inteira apaixonada nele. Tipo, Porra, jogar, né? Te botou pra jogar, né? O único que te botou pra jogar. Deve ter sido arrependido. <laughs> claro que não, pô. Até agora eu Pô, mas é porque ele era um cara muito maneiro, cara. Não, tô te falando, cara. Encontrava ele na praia direto, no recreio. E aí ele te colocou no, na, na zaga. Ele me perguntou, Fernando. Olha, tu não tá jogando, tá. Eu sei como você joga, tá faltando zagueiro, não tem zagueiro pra jogar no fim de semana. Tu quer treinar e jogar? Eu falei, pô, professor. Só tá cá, é, Não, cara. vou pensar. Assim, por 15 anos, cara. Eu queria fazer gol, pô. Enfim, eu tinha moral assim, eu cheguei. Joguei, jogava no time do, do, do 7-9 no, no início, lá quando eu cheguei. Que era um timeás. Pô, um timeás. Era do Júlio César. Júlio César Lê, Rodolfo, Carinha. Serginho, Juan. Cara, Pedrinho. Pô. pô. Não, Pedrinho 77 Pedrinho 7, 7, 7. 7, 7 Não, o time dos caras era o avião, pô. Alessandro. Alessandro Rocha. Alessandro do Corinthians, que era é ainda. Era diretor do Corinthians? É, era. Era, era, acho que. Depois do ano <laughs> Ele quebrou a sala do VAR aí, Beijo pra Alessandro, eu, parceiraço Beijo pra Alê mesmo, cara Esse maluco é... ele é diferente Esse moleque é diferente Gente boa demais E aí... Eu... Não é que eu não queria Pô, imagina Eu chegar para vocês e ver Pô, tu vai jogar de lateral direito. direita assim, é, Só é, um é exemplo difícil. É difícil mudar Só que aí... Eu pensei mas Pensei cinco minutos Falei, pô, pessoal Vamos, vou lá Aí fui, joguei Eu tô com medo Por isso que eu tô aqui agarrado na mesa eu... <laughs> Sério. eu quase caí, eu por isso. Sério? Fui, joguei. Era um jogo contra um time pequeno, a gente ganhou. Eu treinei uma semana e já joguei, cara. Aí, titular era o chefe. Lembra do Rodrigo? Chefe. Rodrigão? Rodrigão. 8x1, pô. É, ele, ele era titular no 80 e disputava a vaga eu e o Julião, zagueiro, canhoto, pra jogar. Brigando, brigando, brigando. Aí eu joguei a final do Carioca. Julião Grosso um para cá. gente perdeu a final, fui expulso na final. <laughs> é mesmo? Pô, que merda! foi expulso na final, a gente perdeu de um a zero pro Vasco, em Madureira mas já, eu já tinha virado zagueiro. Olha que loucura. Eu fui ser atacante a vida inteira, assim. Desde quando eu comecei a jogar bola até os 15 anos. E do dia que eu virei zagueiro, eu nunca mais joguei de atacante, cara. Graças ao bom Deus, né? Senão nessa hora você ia estar em Realengo vendendo batata frita. Cara, não sei. Eu não tô reclamando. Eu, eu agradeço a Deus muito por isso. Mas, cara, quantos caras de qualidade técnica duvidosa, não que seja o meu caso, viraram? É verdade, Bruno. É. É verdade, virar no um jogo. Até pelo fato de fazer gol. A parada é fazer gol. Pô, o momento mágico do, do jogo é o quê? Gol. Defesas. <laughs> eu não fazia muito gol. Pô, mas eu, a, a lembrança que eu tenho pô. de você, Nando, era, era de muita seleção de base, cara. Foi pra <laughs> todas, pô. Mudou, É que eu tô falando. A minha vida mudou. Isso foi no, do meio pro fim de 95 que o seu tamanho me mudou, mudou minha posição. Um ano e cinco meses depois. Eu já tava jogando Sul-Americano Sub-17. Era o Tuninho Barroso? Não, pô. O Tuninho Barroso era o treinador do Juvenil, mas quando eu tava no Sul-Americano com a seleção, era o Carlos César. O Porra, Carlos César também. Carlos César pra Pô, César. sangue bom demais. Na, não, ele, ele dava as duras bravas na gente, ele dava umas surtadas. Ah, mas, pô, mas faz parte. Pô. Faz parte. Pô. E bom, né? Cara, com o Carlos César eu ganhei Carioca Sub-20, Sul-Americano Sub-17, Mundial Sub-17. Vou falar mal desse negócio. Quem tinha naquela seleção, <laughs> torço 17 lá? Ah, o time era ruimzão, pô. <laughs> o interminável Fábio. Fábio o do Fluminense. É. Que vai jogar o Mundial agora. É que vai jogar o, mais um. Oportunidade mas de ganhar, ele já era mais da mais bênção? Um. O, não, o Fábio, o Fábio era do mundo. Fábio era era do, do eu mundo. Eu acho. Eu acho que nessa época ele era do mundo. A gente, a gente não vivia junto, era a Seleção a seleção são sobre 17, cara. Mas, ó, Fábio. Mas, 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 mas ficava 15 dias junto, 20 dias junto. Ah, exemplo. Não tinha um... Mas não era assim, não era. Porque a gente ficava o quê? A gente ficava na granja. Caraca, tem uma resenha boa, cara. Aí lembrei de uma resenha boa. De, me lembro na cronologia não, do Mundial. Não, depois vou esquecer. Não tem cronologia. Não. Isso aqui é uma zona. A gente vai volta. É, tá e volta e vai, vai. Acho que eu nunca montei pra você essa parada. Exclusivo! É, mundial Sub-17, a gente... A gente foi pro pro Egito, foi no Egito. Só que a gente eu tinha uma, uma escala muito longa em Amsterdã. hum. E, hum. E Amsterdã. tem headlight e tem o bolo do chileno, né? É. Que não tinha DOP naquela época. Bol do boldo chileno, maravilha, sabia dessa O Bol do chileno, lá tem. Desta seleção só tinha um que dava o um tapa no bolo do chileno. Quem? Né? Teve um amigo nosso da bola que foi comer o bombom, hein? Foi com a esposa pra Amsterdã e comeu o bombonzinho de boldo. Achou que ia dar uma ondinha de leve, não tava acostumado, atleta normalmente não tá. Tem um vídeo que ela me mostrou dele no metrô assim. Aí tu começou a bater a brisa. <laughs> Aí ele fazia assim, ó. Ah, ah. Aí eu falei, que porra é essa? Quase que eu falo o nome. Rapaz, ele começou a achar que o metrô ia capotar. <laughs> ah, e o pessoal do metrô pediu no raio. Era, era... chá de cogumelo? Era gordo. Eu falei, não tinha, um co... não tinha um cogumelinho, não chá de cogumelo Não nessa tinha um Michael de leve não ali? <laughs> Cara, Enfim. A gente chegou em Amsterdã. Professor Nilson Gonçalves, nosso saudoso Nilson Gonçalves, que também já se foi. Um parceiraço também. Todas as viagens da seleção, ele sempre fazia alguma coisa, De ver sempre na folga ele sabe. É. Cara, esse cara é incrível. E aí vamos dar um passeio ia ficar não sei quantas horas vamos dar um passeio na Holanda. Aí a gente chegou na, na, red, na red light. Só pra contextualizar. Uh, uh, Galera, é em Amsterdã tem um espaço chamado Red Light Street. que É a Rua da Luz Vermelha. Depois virou até tema de novela, né? Casa da Luz Vermelha. Isso. É uma rua composta por jane... vitrines Sim. com cortininhas que tem pessoas. Expostas. Expostas. Aí a pessoa abre, você olha, gostou, não gostou. Lá é legalizado. Semi nuas pessoas seminuas. Ou totalmente. Ou totalmente nuas. Dep mas e pra todos os gostos. Todo, matou. Matou. todo. <laughs> todos matou, todo. dia que eu fui, eu falei, mas era isso? É. Aí do lado da ah, A, é aí eu lado de lá, pra isso. todos. Aí, imagina, 17, é 20 meninos, com isso. 17, 17 anos, anos, que possivelmente não tinham tanto acesso a isso, não Sim. tinha internet, era todo mundo novo chegando é. a Amsterdã, beleza. é isso aí. Só que, tinham quatro evangélicos no time. Ih. <laughs> tem uma igreja perto. É. Não, não. E é igreja aí, de bicicleta, não tem aí, muito. E aí é. o tempo dava pra gente ver um show de. um show erótico. Que era composto de quê? Eu vou te dizer, eu vou te dizer: um show erótico. Só que o Nilson falou: olha, gente, a gente um, somos um grupo, só entra se todo mundo for. Porra. Eram quatro quatro evangélicos e... começaram a orar na hora. 14 <laughs> tentando convencer quatro, <laughs> no número 18. <laughs> vamos lá, tu se esconde atrás da... da cortina. Pô, tu fica de olho fechado, mas vamos. Conseguimos convencer os Sério, evangélicos. É, conseguimos convencer os evangélicos. Aí entramos no, no, na porcaria. dela, não era nem teatro, era numa, numa sala. Aí tinha um palco. O que era? Era um show erótico. Uma dança lá de um casal, e depois eles faziam sexo, transavam em cima do palco. Peraí, aí, pera aí É isso. Peraí. É isso. Eles ele, ele, ele começavam dançando. Uma dança, uma parada, a gente sentadinho lá olhando. E aí, num dado momento. Começavam. Chibata? O chibata, e aí tinha um. O clímax da parada. Calma aí. Pô. Era quando a, a mulher fazia. Sabe aquelas bolinhas? Aquelas então, bolinhas amarradinhas uma na outra, não Ah, sim. não, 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 não. Isso não. Rapaz. Pompori. Isso aí, é. Isso aí, é. é, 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 é Pompori. Começou a... Plum, uma. Plum, duas. Plum, não, afunde. Três. Dizer, plum, quatro. Na Amsterdã. Plum, cinco. Aí, não, e cada, cada uma que ia... Toda... tomar. No cú, 17 moleques, pô. 17 moleques. E os evangélicos aqui, assim, ó. Mas a ma, ma, ma bolinha lá amarrada uma na outra? Era, era? tudo preso aí. Ei! Hey, Ei! Hey, hey. hey. Aí na última, tinha uma, uma argolinha assim presa assim. Pô, tu tava com o um olho fora. bom pra caramba, hein? 17 Olhos anos. Olhos de lins, massa. O olho ia ser bom. O negócio é a memória, que eu não esqueci até hoje, tá? É, é Imagina. Só que a bolinha ali. Aí perguntou quem? A puxar. Aí só eu não vou falar, porque o cara hoje é casado, você acha se ele tá, namorava na época? O guerreiro foi lá. Detalhe, acho que a mulher tinha pedido pra puxar com a mão. O guerreiro foi aqui, ó. Que isso, cara? Não é possível. Que Aí você, assim, ó. E, e quando a bolinha saindo, a galera de novo. Que oh. é isso, gente? Como é que um time desse não vai ser campeão? E foi? <laughs> Ganhamos os sete jogos, tomamos três gols nos sete, nos sete jogos. Pô. E que, Você, Fábio o <laughs> que mais? Fábio, é, André e o Flavinho Mosca, sim, lá o Flávio. Sim. Eu, Gavião, que era volante, jogar o de zagueiro. Jorginho Paulista. Jorginho Paulista, lateral, né? Lateral esquerdo. Ferrugem, capitão. Jogava volante. Muito, nossa, mãe. Matusa Agora tá cantando bastante essa <laughs> galera. Matusa, Matusa Alain. Alain. É, Diogo Rincon. Forte pra caceta. Giovanni. Qual o Giovanni? Cruzeiro, Barcelona. Do Barcelona é, rapidinho? É. Giovani, o Adiel. Giovanni Adiel, Anailson, revezavam entre Ana eles. Anailson. Adiel também, o meia-canhoto do Santos. Fábio Pinto, que foi o. Ganhou a bola de prata, foi o vice-artilheiro. E um tal de Ronaldinho Gaúcho. Foi ele que pegou não, a arguelinha? Não, foi ele não, ah, foi, ele, não, foi ah, não. Ia estar não, não, Foi um reserva. E o que, que ele fazia na hora? Olha o que ele fez. <laughs> olha o que ele fez. Olha o que ele fez. Irmão, assim. eu... Todo mundo ficou. Maluco com a parada que eu nunca tinha visto, né, com um show daquele e pô e fechou com chave de ouro, né, cara. Mas depois disso ainda teve um negócio? Hum, como assim? O, o, da Depois gente... que liberou as bolinhas, o a... rapaz ainda foi namorar? Não, não. Depois que a bolinha acabou o show, acabou o show. E, bate palma, fecha a cortina mas, e mas... ninguém quebrou ninguém não, ninguém fez nada com ninguém mas não. Mas não teve consumo? Não, não teve consumo nenhum. Até porque acho que pô a gente era moleque, né? Não tinha como permitir isso ali. Não dava pro. Não, podia ver a mulher jogando a bolinha de pinto, sacando, igual pizzam, mas não tinha problema nenhum. Uma coisa é ver, outra coisa é participar, né, Não sei, pô. Ali a gente tava sob a tutela da CBF, né? Mas ninguém experimentou o boldo, não? Não deu tempo, cara. A gente tinha um tempo determinado pra ficar ali. Fala a verdade. Pô, vou mentir pra você agora, 20 anos depois. E o meu não, pô, não. Tiaguinho gosta do Brown, né? Olha lá o sorriso dele. Ah. Ah. Tiaguinho gosta do Brown. Né? Tô sentindo até um pouco de saudade. Tá até caindo uma é, lágrima é. dele. Tiaguinho gosta do Brown, né? Pô, não, Ele gosta de datura é. também. É. é. Mas... Depois eu morei perto de, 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 da da Holanda, a gente ia lá direto. Mas aí teve essa conexão na Holanda, o time foi campeão. Se o time, o time, time foi campeão, fazendo essa resenha antes do título e depois do título no Egito, vocês visitaram ah, as pirâmides? Fomos, fomos nas pirâmides. Pô, cara, a gente fez um passeio no Nilo maneiro pra caramba, com sei lá com barco. A gente pô, jantou maneiro. no Nilo. O CBF tirava onda. Não, mas. tirava onda. Assim, eu tenho uma foto dentro de um sarcófago. Que isso, cara? É, pô. Dentro, tem dentro das é pirâmides. O que, que é um sarcófago pra você? Vou, vou fazer uma, catacumba. uma catacumba, uma <laughs> catacumba. Sarcófago é catacumba. E aí, que, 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 o, o e espírito Deus vai. Cega ele, ele, vovó. Lá, lá, lá nada. Na, na Sarajane? a Sarajane não te salva disso, não? Não pô? salva nada, a Sarajane tá de férias agora, parou pro Natal. Olha aqui, mas não teve festa lá no Egito depois? Pô, não, não era como é hoje, cara, assim, a gente... Ninguém fugiu? Não. Não é possível. Como é que tu vai fugir do Egito no Egito, Não, amor, cara. é fugidor, é fugidor. Como, como é que tu fugir no Egito? Não tem, não existe fugir no Egito, cara. Uma dança do vento? Não, porra, como, cara? Não tem jeito, porque, primeiro, a gente era moleque. É, muito novo. Moleque. E, segundo, não tinha essa maldade que tem hoje, que A gente era malandro aqui. Vai, vai, <laughs> vai, ser, vai ser malandro lá no Egito, vai dar mole lá no Egito. O não, comentário verdade. Comentário do Patrick. O comentário o Patrick do Adam, não, Patrick, é ridículo. Cara, é claro que eu passei no Nilo foi a, bar, a navio, barco, Sei o que, ser a nadando. <laughs> Imagina, geral aqui no Nilo, ó. <laughs> nem era Nike, era top essa claro, Era Nike, já era, era Nike. Era Nike, pana. Primeiro título que a Nike ganhou é, No competição da FIFA foi esse com a gente. Tá, e tu voltou com moral já pro Flamengo? Não. Aí aí virou sonho. Entendeu? Só ia. Aí virou sonho. Porque eu já tinha perdido minha mãe um mês antes. Cara, eu tava no dia, você sabe, né? No ah, estádio do, do Bangu. Tu, tu, tu sabe por que eu tava fazendo lá? Ah, porque era infantil, infantil e Aí tu, vocês infantil jogavam juvenil. primeiro, por causa do sol. Isso. Aí vocês estavam jogando. E meu avô era muito amigo dela, né? Sim. Meu avô também, não tem mais meu avô. E eles estavam sempre juntos ali. A avó do Adriano tava junto sempre, com um pastelzinho, aquela resenha. E a gente estava esperando ali, ou a gente já tinha jogado antes, vocês estavam jogando depois do mundial É, vocês jogavam antes, porque por causa do sol, jogavam oito no ou nove, e a gente jogava onze. Aí meu avô saiu correndo, quando eu olhei, eu estava sozinho na arquibancada. Aí, ah, a mãe de Fernando tá passando mal tal. e tal, o pessoal foi para lá. Foi nesse isso. dia aí, mano, eu lembro foi nesse desse dia, dia que meu irmão morreu. E isso foi um mês, sei lá, um 25 dias antes do, do Mundial. De, dessa visita aí? De, dessa pro dessa viagem para Egito. Eu já estava convocado. Viaja. Eu fiquei um período... Sim, não queria ir. Eu lembro disso. Eu lembro Aí a galera não entende o que a instituição pode fazer pelas pessoas, né? Porque não entende muito a minha a gratidão pelo Flamengo, pelas pessoas que estavam lá. O Paulo Ribeiro, Silvinha, Dona Josefa. Pô, pô essa galera que. Pô, pô, tu vai, tu tem que ir pro seu Tuninho. Pô, não tem que ir, não sei o que. Eu não queria ir. E o Paulo falei, Ribeiro é maravilhoso, não, nossa. Pa... Mano. Psicólogo do Flamengo durante muito tempo. Hoje tá no Botafogo. Hoje faz parte lá do profissional do Botafogo. Tá tendo trabalho. Eu, eu nem ia falar, você é para não, né? porque faltou alguma coisa ali. Não pra ele. Isso tá aí. Caras. Tá tendo voltando, trabalho. aí tu não queria ir. Eu não queria ir. E até que um dia eu encontrei meu irmão, meu irmão, meu irmão Sandro, não morava mais com a gente. E ele ficou sabendo lá pela, pela galera lá da favela que eu não queria ir, que eu falei que eu não queria ir. E ele me contou e falou: moleque, porra, é essa que estão falando aí que tu não, não quer ir o caramba pro Mundial lá? Pô, eu não quero ir, pô. Minha mãe não tá aqui. Não se mete, não, pô. Eu não quero ir, foda-se. Mas por que que tu não quer ir? Tá pensando que tu é quem, pô? Minha mãe se fudeu pra tu ter onde tá Pô, te colocou onde tu tá e tu acha que agora tu não quer ir? Tu acha que você decidiu isso? Porra, meu irmão, parece... Foi a... Foi a maior dura que eu tomei na minha vida lá, ele. Igor <laughs> vai gostar dessa porra, né, Igor? Vai, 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 vai. Tá voando. Tá voando. Porque eu entendi... O que ele tava dizendo naquele momento. Mesmo sendo jovem, eu entendi o que ele tava dizendo. Aí cheguei no outro dia. Só que aí bateu o, o cagaço, né? Pô, será que já avisaram lá que eu não quero ir? É, <laughs> é verdade, pô. Não, mas ia haver uma sensibilidade, é. com certeza. Aí, era o Carlos César na seleção também, não era? era o Carlos César. Não, eu conheci ele lá. Depois que ele foi pro Flamengo. Antes ele era ah, do Fluminense. Ah, isso mesmo. Eu conheci ele lá na seleção. E aí eu fui. E por coincidência, a psicóloga da, da seleção... Era uma mulher chamada Maria Helena, que trabalhou no Vasco durante muitos anos, e ela tinha sido psicóloga do meu irmão Sandro no Vasco, quando ele jogou no Vasco. Caraca. E aí eu cheguei lá e ela encontrou comigo. Ela... Eu tinha uma foto lá em casa do meu irmão Sandro, é... num jogo no Maracanã, do juvenil do Vasco, e ela tava no time, assim, naquela foto normal da galera, assim, sim, né? Sim, sim. E ela tava do lado, assim. Eu não sabia que o seu irmão tinha jogado bola, não. Meu irmão, jogou... meu irmão jogava muito. Jogava de quê? Meu irmão jogava de centroavante. Assim, meu irmão, meu irmão era, foi a figura mais foi a figura masculina que eu queria ser. Ele era negão. E eu cheguei a questionar minha mãe uma vez, moleque, que isso eu nunca me esqueci, por que ele era negão e eu não era, que eu queria ser igual a ele. É, pô. E você morava ali em comunidade, né? É, assim, não, eu queria ser igual a ele. Não, pô, porque jogava bola na favela, todo mundo respeitava. Eu tinha jogado no Vasco. Não, porque você. você é, aí. Tá, é. E ele era serião, sabe? aqueles caras serião, Meu irmão era serião, não ria pra ninguém. E pra quase ninguém. Pô, eu não respeitava ele, pô, me, batia, me metia a porrada direto, assim, brigava comigo. E eu queria ser o meu irmão. Eu queria usar as roupas dele. E, porra, o Sandro foi a referência masculina que eu tive a vida inteira. Minha mãe sempre teve muito medo também, depois de que o meu irmão se tornou, de eu seguir os caminhos do meu irmão, sabe? E era uma linha muito tênue para eu estar tá lá e tacar. Tá e o Mundial fez toda a diferença para eu... Porque parou de ser saída. O futebol, para mim, era uma saída no início. E virou sonho. Porque eu, acho que dá para chegar. Acho que dá para ser. Porque ninguém nunca, Dos 80 galera de 80 no Flamengo, até eu virar zagueiro, ninguém nunca acreditou em mim Sabe? A Maritura já tinha 17 para 18. Eu fui... Minha primeira convocação foi direto para o Sul-Americano. Direto para o Sul-Americano. Eu nem fiz aquela preparação na granja. Porque o Henricão que era do Vasco, zagueiro, ele tinha machucado o joelho. E o Henricão não foi. Pra tu ver que no Mundial, o Henricão era o titular e eu ganhei a vaga na preparação. Sim. E aí, tudo aconteceu pra Mas mim. Mas aí você subiu com quantos anos? Profissional? É. De definitivo, só com 20, pô. Aí você ficou ainda no no, no, no juniores, Eu fiquei no juniores, joguei três, jogando duas estações. Joguei duas estações. São Paulo, peguei todas as seleções, sub 20. Na sub-20 era essa mesma galera da 17? Não, mudou muito. Tinha uma galera, mudou muito. Tinha, no... tinha alguém que jogou e estourou uhum. aí? Essa pô, tá maluco, pô. Tirando o tal do Ronaldinho Gaúcho, <laughs> né? Não, muito... Sul-Americano sub-20, foi meio confuso pra caramba pra gente, mas goleiros eram Júlio e Fábio. Pode ir, tá, tá bom pra tu? Ah, é, porque Júlio, é, Júlio e Fábio. Júlio 7,9, Fábio 80. É. Júlio e Fábio. Laterais eram Maricá e Alvim. Isso no Sul-Americano. Zagueiros éramos Rafael e Rafael Negão, eu e Gavião. Anteróstico era é do Fabio Aurélio. Por. Aí tinham matusalém, Ferrugem. O cara cavou esse fogo. Lincoln, meia. É, Edu, Rodrigo Grau. Edu Gaspar. Não, Edu, atacante que era de São Paulo, Sevilla, Se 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 não Edu, é. Edu, Celta Edu. de Viga. Edu, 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 Celta Edu, de Viga. Edu, Edu. Enfim, Rodrigo Grau. A gente foi em terceiro no Sul-Americano, quase que a gente não classifica. Aí pro Mundial, foi uma outra galera. Uma outra galera totalmente diferente, que era... Eu era o único amador. Eu era o único cara que não, que não jogava no profissional. O resto, todo mundo jogava profissional. Aí essa seleção aí, porra... É palhaçada, porra. E ganhamos um superchat aqui, hein? E, e... Dois contos. Anselmo? Alisson... Anselmo? Não, a... não, Anselmo mandar dois contos, eu paro. Se o Anselmo manda dois, eu paro. Quais jogadores da base não eram torcedores do Flamengo? Porra, Alisson... Não... Alisson Oliveira mandou obrigado pelos dois reais. Mas. Ah, mais um monte, né? Mas não adianta, na nossa época, quem jogava no Flamengo virava Flamengo. Todo mundo que ia jogar no Flamengo virava Flamengo. Não tem como não, não, é como não virar. Pô, tu fica cinco anos defendendo não, é uma aquecimento. camisa. Aquecimento, tinha que cantar Homem, oh, eu meu. Hum, pô, eu lembro tá, todo o aquecimento é dele, futsal. Tá acaba doido. virando, né? Paulo, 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 Ri, Paulo Ribeiro não, é Paulo. O preparador, como é o nome dele? É Paulo. Um carequinha, moreninho, que ele, ele ficava assim: olha pra aquela bandeira! Martorelli não. Não, é Paulo. Meu Deus, Paulo Nascimento. Ele era fisiologista. <laughs> Paulo Nascimento. Esse aí não. Paulo esse, Figueiredo. Esse é Paulo esse. Figueiredo. Que Paulo o Júnior Nascimento. falou que ele tinha iPod de cabelo. O Júnior. <laughs> Ele vai ficar puto se ele ver isso. O cara tinha muito pelos na orelha. Aí tinha uma promoção, uma promoção no comercial que era pelos na orelha. Era das... É. Da, da, da Sprite. É. Da Sprite. É. É. Pelos na orelha. Porra, um só tuf. que ele tinha muito que sair. Aí o Júlio pediu um iPod. Pra... <laughs> cara da puta. O Paulo ele me pedir esse iPod aí. Seu pônei. Presta o pônei de ouvido <laughs> Caralho. caralho, o Júnior é muito pilhado da puta, cara. Tem que trazer o Júnior aqui, cara. Ele não vai querer. Ele pô. não vai querer. Ele tá igual aquele careca portão dos filmes que mete tu a porta. tá maluco, ali, cara? Ele tá muito forte. Tatuado muito forte. Tá tatuado pra caralho. Tá tatuadão? Todo rabiscado? O quê? Parece aquele Jason... <laughs> sei, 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 sabe? sei, sei, sei. Porra, tinha que trazer ele aqui, mano. Porra, trazer ele... Mas um... sem filtro, Júnior, sem fio. Não, sem filtro. Júlio, ele sem ele filtro. tá bebendo agora, né? Tá bebendo agora. O quê? O Vodkin gosta muito. Não, traz o Júnior aqui e bota uma foto do Celso Rote. ali. Não, tem que trazer ele, você, eu. Pô, o ideal era é trazer o Jonathan. Mas... Pô, cara, pô, cara, como é que o futebol andava? Os caras comiam quatro pacotes de biscoito calypso por concentração. E a janta era <laughs> McDonald's, toda a hora russa russo. Era McDonald's, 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 McDonald's. É, e o Júnior dava dinheiro pros caras. Tá, chegava no Whindersson. Lembra de que ele fazia com o um entregador? Chamava o cara, dava... Buscando... Eu lembro, pô. Passava as bolsas de, de loja, bolsa da Elas, subindo assim. Um cheiro... Que porra é essa? Que porra é... O Obina saía magrinho do tênis, chegava no outro dia, concentrado. Pô, tá mais é pesado, Obina? Que hotel é esse? O cara todo... Cara não, é o Mac, todo hotel que a gente toda ia. O toda concentração, um de o Mac toda a concentração, dois. os caras levavam... Os cara, eram uns 10 Big Mac. É, não, é sério, pô. Aí não um pra ele né? só, né? Mas... É, dava pra todo mundo. Tá, beleza, mas se não tivesse ninguém, eles comiam. Ele... É verdade, pô. É verdade. Não, mas o Júnior não tinha problema com peso, não, né? Não, o Júnior não tinha. Não, o Júnior era pesadinho sim. O Júnior tinha sim. Era, né? O Júnior tinha. O único que não tinha era o Jonatas. Mas o Bina, Júnior. Você lembra que os caras comiam no almoço? Jantas, ah. todo dia? Não, não me lembro. O que eles comiam, não, porra, não lembro. Porra, o da Silva também. Fez arroz e mortadela. Tu lembra disso? Não, Porra, o da Silva, O Como cara é que era pediu o prato mortadela na frente em todos os hotéis? Ele se escondia, porra. Cara, teve um dia que tava o Jonathan o Júnior da Silva reclamando. Ah, a que a mortadela? <laughs> porra, no Whindersson. Cinco estrelas na Praia da Barra. Aí tu chegava no buffet. Batata não sei o quê, Preso de parra. De... Aí para todos os frangos, bife Lémion, os caras querendo mortadela preta. E o lembra o que a Cobina fazia com a comida, não ele, ele tava gordinho, tinha que comer a salada. Ele pegava o prato, botava tudo embaixo. Uns oito, nove pedaços de frango embaixo, enchia de fácil. Assim. Pra escolher da Silvinha. A Silvinha ficava assim, Deslanchando. Era demais, cara. Não, não dá, cara. O Júnior era do <laughs> Que aí uma hora a <laughs> começou a assim, ser no corredor do... Botava todos os jogadores no mesmo andar. Sim. Porque a gente chegou a pegar a época que era cada um em um andar. Sim, sim. E dava merda. Porra, dava óbvio merda. que dava, dava merda. Dava não tinha como controlar todo mundo, a galera... Dava, dava, dava merda, dava merda. Mesmo... Que dava tipo de merda? Dava merda. Porra, meu irmão, os caras fugiam, cara... Pô, você tá falando de Whindersson, cara. Eu joguei... Não, Mirador. Mirador. Mirador em Copa. Na Tonelheiros Mirador, isso, Mirador, 2002. A galera 2002, um... 2003. A galera fazia o um caixa pra hospedal. Cara, outros. eu. É o que eu tô te falando. Eu não vi, essa é a era o capitão. Ficava no quarto com o Diegão, eu. Eu e o Diegão no quarto. Diegão parceiro. Diegão. Tá? Tô falando de antes, eu ficava no Copacabana Mar, pô. Esse eu não peguei, não? Eu ficava lá no Copacabana Mar. já vi lá, cada lá, coisa lá na Mirador? Lá na Viveira de Caixa. Eu não. Olha aqui, olha aqui parado. Juro pra você. Mas 2006. Não? Tu tava em 2006? 60 era o Windsor. era o 5 e 6 era o índice. Era? 2005 era o índice? 5 e 6 era o e índice. E como é que tu não? 2004 tava onde, cara? 4 eu tava fora, eu tava na Europa, me respeita, irmão. <laughs> como diz o João, tava na Itália, tava trabalhando de pizzaiolo. <laughs> Aí vem vai morar na Alemanha. <laughs> é! Vai fazer o que Vender deixa o crude. É muito escuro, cara, assim, que... a galera não entende. Não, mas hoje. Mas era zoeira, não, gente. Não, agora eu tô falando, hoje ia ser cancelado, ia estar tá hum, preso. acho que não, é, porque, pô. porra, todo. Cara, ele pegava o bicho, porque não tinha salário, tinha bicho, um bolo, ele entrava, mas eu tenho que mandar pra minha empregada fazer a unha, pá! Batia com o dinheiro no chão, assim, tinha ria, pá, Era zoeira, ninguém levava mal, né? Ninguém levava mal, Jota. Toró, mano, o que ele falava com toró era brincadeira. Esse era craque aonde? Toró? não joga nada, macho. Como é que foi? Seleção de base, macho. Tava jogando pra caralho. O apelido do Toró, é Toró, porque era chuva de gols. É isso aí, pô. É isso aí. Pô. Cara, eu quero muito trazer o Toró aqui. É tá aí, né? pô? Ele tá no Brasil. Mentira. Tá no Brasil, falei pô, com ele anteontem. ontem. Da... Porra, vou ligar pra você. Vou ofender ele, sério. Ofenda? Pode falar que eu que ele não vai entender. Ele. ele queria me chamar pra uma pelada dele dia 23, Sim. lá em Caxias, pô, lá em Xerém. Pô, o Galhardo me chamou pra uma lá em, lá em São João del Rio, mas eu não vou estar tá aí lá em também. Xerém. Não. O Bessa lá do Bom Gosto também. Sim. Ah, uma que vai ter aqui no, no Parque Olímpico? Do Luiz Otávio também, um jogo da amizade. Porra, eu viajo sexta sábado, só volto janeiro. Porra, os caras querem que tu jogue bola, né, gente? Conta aqui. Ah, sério, vou falar aquela aqui. Não, bom, por favor. Bom. Galera, aí... Qual delas? Olha que eu vou... Não, fizeram... Olha... não, não é né, nada de sacanagem, não. O campeonato, fizeram um torneio de Master do Campeonato Carioca. Flamengo, eu... Vasco, Fluminense Porra, ela e, e Botafogo. Não. não me lembro disso, não, mas eu tenho um trauma sério, da gatilho. gatilho. Eu dá tenho gatilho. gatilho, não faz... É, eu eu tinha esquecido então. da história. Eu não vou falar, é porque eu, eu trombei com alguém. não. Tudo de mal ou não? Tu quase morreu. Não, eu morri e voltei. <laughs> Galera, foi assim. Foi lá de High Five e os parceiros, sério, voltei. Sério, foi, sabe, foi assim. Na hora, não, não, a gente tá rindo agora, mas na hora tu sabe que eu fiquei preocupado, eu te liguei depois, enfim. Eu lembro do seu pé só, mano. Pô. Olhei pro lado assim. De... Aí, fizeram um torneio, né? Passou no Sport TV. O que eles fizeram? Pegaram uma quadra de tênis, colocaram um tapete verde. Não, vamos falar a verdade. Sim. O organizador era um merda. Um merda. Foi um lixo, isso, um foi... 7-1 do caralho que até hoje eu não recebi. Quase morreu, mas não recebi. Isso. Contou história, vagabundo. É, não me lembro nem quem era. Eu não, também não sei quem era. O Thiago que arrumou, o Thiago o que me O cara pegou uma quadra de cimento de tênis e jogou um tapete. Ele não botou um sintético. Não, jogou um tapete, um tapete verde. verde, verde. Em cima. Imagina o um goleiro. É isso aí. Mas até aí, beleza, só rala. Até aí, beleza, só rala. Aí. É... O primeiro jogo nosso foi contra quem? Foi contra o Vasco. Isso, foi Flamengo e Vasco, a gente ganhou. E eu peguei muito, o que não é normal. Não, não, normal. Tá Era Germano morrer. do é outro bom. lado e eu que mais, já tinha aposentado. 2000... Cara, eu fiz, gol, eu fiz gol no Germano. Porra. Fiz gol no Germano. Gol no Germano. <laughs> 2018 isso. Isso. Falei, caraca, Germano tá morto mesmo, fiz gol em você. Ganhamos, aí fomos pra final contra, contra o Fluminense. Pô, o jogo pegado o jogo. Não, a vera. Eu falei que eu não ia, porque eu não recebi. É, tu falou que não ia. Aí o Pet me ligou. Ô, GG, não <laughs> vai me foder, vem jogar com a gente. Não tem goleiro. Pô, se você foi tão bem ontem. Vem pra cá. Eu tô te garantindo que vai receber. Faz a morte que eu recebi. pagar pagado dele. Porra, o Pet, duvido. Aí a gente Beijo, foi, foi pro jogo. O jogo pegado, pancado, jogo à vera mesmo. Aí teve uma dividida, o Getúlio com o Cadu. Cara, nem foi dividido, não, que ele foi pular. Foi com o Cadu. Ele, eu saí, fechei, ele foi pular. Quando ele foi pular, o joelho dele veio direto. Pegou no queixo, não. Ponto de queixo, Marcelo. Assim, Pum! Apagou. mas o problema não foi a ponta de é, queixo. É, não foi a ponta de queixo. Foi quando ele caiu no duro, que ele caiu apagado, peso morto. É. Porque ficou igual bola de pingue pong é, se fosse gramado, ele Pum. ia acordar e é. voltava. Pau, pau! Irmão, abriu a cabeça aqui. E não, eu convulsionei, convoc... pô. E todo mundo preocupado, caramba. Eu já tô rindo. <laughs> na hora eu quase morri de preocupação. Você sabe disso, pô. Não, mas, mas... eu me lembro na hora que, que eu meio que. Me ajuda, Quando eu acordei de sangue, voltei. Pô. Quando eu olhei pro lado, tava o teu pé, você falando comigo e assim. Fernando sempre teve essa coisa hum. protetora. Eu odeio falar dessa merda. Mas é verdade. E aí tava o pé dele assim, do meu lado acho que dele, com sangue, hum. meu sangue. E eu já me lembro. Na ambulância, o Mario me tem o presidente do Fluminense falando: é, Getúlio, eu tô com a chave do teu carro, vou entregar pro Alain do teu cunhado, vou mandar ele vir aqui buscar. Aí o Mário me deu que ele gosta pra minha mãe, pro Sim. meu cunhado, que é advogado, amigo dele. E, pô, e o Getúlio foi o único que se arrebentou. A gente foi campeão. Viu? Maurinho no gol. Maurinho no gol. Maurinho, primeiro de abril, foi o gol no meu lugar. <laughs> Mas fomos campeões em sua homenagem. Que você eu viu? não lembrar. Te dei o título, tá vendo? Mas o único que não recebeu um real foi Até o hoje. Não, Até e hoje. o pior. Eu não me lembro o nome do treinador do time, que eu, tipo, cheguei no hospital, tudo enfaixado por causa do sangue, né? Eu tive uma concussão cerebral, passei o Natal no CTI, e minha mãe lá é. CTI. É, aqui na barra, é. Aí na hora do, do meia-noite o cara trouxe um panetone duro pra caralho, pequenininho, com um copo de, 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 de suco de uva pra representar o vinho. Mas o que eu falei, só se for. Tá, beleza. Mas, beleza. Aí a camisa toda Caramba. cheia de sangue, óbvio, na hora de tirar o tava enfaixado no, no colar cervical, aquele. Colar sim. sempre ficou na maca. Os caras cortaram. Porra, o treinador, que eu não me lembro quem era do dia, oh, Jorginho, não lembro quem era, um cara baixinho, me mandou uma mensagem: olha, preciso devolver uma. Cara, me deu um ódio <laughs> de não foi Na verdade, não foi ódio, não, porque eu não. Você sabe, eu não, sim, não tô sim, tipo sim. De... Foi uma decepção sim, com o um ser humano. Sim, sim, sim. O cara mandou uma mensagem, olha. É, uniforme tem que ser. Tudo sujo de sangue, os caras cortaram. Cara, o um CTI emergência. Quase que eu falei, ah, vou pedir pra alguma costureira. É, é. Não tinha que ter. Um, é, negócio te... tão pequeno não, não, sabe? Não, não, claro, é, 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 acaba sendo mesquinho. Tu tinha que devolver daquele jeito. Cortar, é, toma aí. É, não, e, e eu acho que alguém pegou a medalha para mim. Não me lembro quem, Sim. não vou me lembrar. Não sei se é, foi você. É, é, não sei, Alguém eu... pegou a medalha e mandou para mim. Pô, eu joguei claro, claro, na parede, sacanagem. Não, pô. Não, não mas foi, foi braba. Foi, foi punk, foi punk. E o pedido. Mas que me ajudou com a Bebel, você sabe disso, né? O que eu não, isso aí é foi porque? porque a gente tinha começado a seguir um pouquinho antes, mas ela mantendo uma distância de segurança e ela nunca a gente se seguia. Eu visualizava as histórias dela, mas eu dava umas investidas. Ela ignorava <laughs> solene, tipo visto e nada. <laughs> Nesse dia, ela acompanhou. Que eu fiz um vídeo do, do hospital quando eu cheguei em casa, que estava tudo bem. Aí no meu aniversário foi logo depois, em janeiro. Foi 28 de dezembro, é, sei lá. Foi perto do fim do ano, cara. Aí ela mandou pra mim, ah, parabéns. Fiquei preocupada com o negócio na sua cabeça. Espero que esse ano você não bata a cabeça e não dê susto na gente. Eu falei, eu oh. <laughs> Falei, então, vamos sair pra tomar um together? Ela falou, não. <laughs> eu falei, vamos jantar? Ela? Não, porque você vai achar que é date. E não é date. Aí eu falei, mas você aceita sair só pra jantar? ela, tá, mas não é date, quem é encontra? É só pra gente conversar. <laughs> eu falei, ah, tá. Quando o pai jogar o molho, eu edição uma sala, aquela. <laughs> Aí de lá com... para cá o resto da história. Quando tu mostrar para ela que sabe dançar igual lá, ó, latino do Calypso. Joelma, <laughs> eu vou tomar uma <laughs> Uma semana depois tava comprando uma passagem para Paris com ela. <laughs> É sério. Tá vendo? Tá vendo como é que fez bem? A pancada na cabeça. ela um foi muito maneiro. <laughs> a pancada sim. na cabeça mudou a tua vida. Então, mas todo mundo fala isso, que eu só tomei jeito, que eu tava solteiro há alguns é. anos, né? A uhum. gente se encontrou, aquela fazinha. Dark Side of T the Moon. Tenebroso que... É. Eu não sei tristeza. se eu era a melhor pessoa pra bater um papo contigo, mas acho que eu fui bem. Foi na esquina e... da... Da band ali. Da a band. gente se encontrou. Isso. Você tava me contando... Eu tava bem mal, né? Tá, cara? tá. E aí, logo depois que eu a BBL... E aí, os meus amigos falaram, eles só tomou jeito porque foi abatida, lá e você chegou na hora certa. É isso mesmo. Pra resolver. Mas não fode, a história é tua aqui. Para de contar minhas coisas. Não, é. Vai mas... falar de Manaus? O quê? Vamos falar, vamos falar de Manaus. Acabou, né? Porra, e a gente foi. Amazonas. A gente só foi campeão Ó, por causa Amazonas de Manaus. A tá lá. A gente só foi campeão por causa de Manaus. Por quê? Teve Red Light Street lá? Por quê? Não, porque não foi Porque você falou que foi campeão no Egito porque teve Red Light Street. Não, não disse foi por isso. Eu vou contar histórias, calma, vamos chegar lá. Não disse Aí por isso. Um... Eu quero voltar no Flamengo de 2001, 2002, do pet do Edilson, porque tu vivenciou aquilo também. Ah, pô. Daquele clima procura. de Bagdá que a gente vivia no dia a dia. Mas esse de 2006 foi o seguinte: foi o que? Foi entre as duas finais, Nando? O quê? Que a gente foi pra Manaus? Não, pô, foi antes, pô. Foi pra preparação pro primeiro jogo porque parou pra Copa. Os, os entendidos do jogo, né? Os entendidos do futebol dizem que se fosse no embalo, o Vasco seria campeão. Seria campeão. É, se tudo evidente. Se minha da avó tivesse quatro rodas, era o quê? Vox Wagner né? <laughs> Gostou, né? Aí a gente tá muito entrosado. <laughs> e a do Carlinhos, Como é que é do Carlinhos? Se minha mãe fosse homem, eu tinha dois pais. Do Carlos Alberto. Vai ser pauta já, hein? Daqui a pouco o tema é caro. Você vê que não tem pauta, não tem nada. Aqui a gente vai no aleatório. Porra, mas aí você é craque, né, moleque? Vai, eu sou. Eu proviso. Não craque, mas eu sou. Eu Teve a pausa pra Copa. E aí o Flamengo, com dificuldade financeira, não é esse Flamengo de hoje. Muitas dificuldades. Não Flamengo de vocês de hoje, né? Da galera que tem visto há pouco tempo. Essas viagens davam uma grana, né? A gente foi passar não sei quanto não tempo. Não pra em... gente. É, isso aí. Não sei quanto tempo em Manaus. Passamos em Roraima. Lembra em Roraima o campo que a gente jogou em Roraima? A gente foi a Roraima. Manaus. <laughs> Lembrei de uma história. Roraima e Maranhão. Você lembra que a gente ficou num hotel e o guerreiro nosso joga no meio campo? Não posso falar isso, né? Eu não sei, eu também não tô da lembrando. A esposa não. do dono do hotel. Não tô sei disso não. não sei é que disso, porque o cara não. concentrava comigo. Ah, pô, não sei dessa história não. Se soubesse, eu tinha esquecido, porque eu, eu não quero mentir. Eu cheguei no quarto, eu cheguei no quarto, eu falei. É a moça da recepção? <laughs> aí ele falou, é. Eu falei, mas ela é a esposa do dono não, do eu falei, Tu tá maluco, maluco, cara? Saí do, do quarto, só voltei à noite fazendo não, é é. maluco Os caras Tudo vão pra, pra terra dos outros. E aí, lembra que a gente jogou num campo em Roraima que o Isaías tirou a gente do campo? Porque tu começou a chover, a gente pisava na, na grama, metade do pé entrava uma final, um mês depois, pô. Copa é, do Brasil. Leabro, tirou a gente do, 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 do jogo. Enfim, a gente foi lá para treinar, pra ganhar um dinheiro mesmo. E eu ia e ter uma resenha boa dessa, sabe por quê? Porque eu vim, eu vim batizar a Luísa, minha filha. Antes do. Durante a viagem. Eu tava combinado. falei: vou batizar minha filha, volto e vou. Beleza. Cara, nesse ano de 2006, a gente foi para para Los Angeles. Tu foi? Tu não foi para Los Angeles, não? É Los Angeles? É, cara, a gente foi jogar um jogo em Los Angeles contra o América foi do isso? México. Que ano foi isso? 2006, porra. Não, que mês foi isso? Tu, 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 tu saiu do Flamengo no, durante esse, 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 esse período? Não. A gente foi em Los Angeles, cara. A gente foi. Em três dias a gente foi. Ah, eu operei a Penn City logo depois, pô, quando o Bruno chegou, o Bruno Goleiro. Quem foi no gol? Foi o Bruno? Cara, não me lembro quem era o goleiro. Sei que a gente perdeu, mas não lembro quem era o goleiro, não. Não, até o melhor tava normal. Aí acabou a Copa do Brasil, logo depois chegou o Bruno Goleiro, o Diego quebrou o dedo, aí eu fiquei de segundo. Aí um jogo no Maracanã, Flamengo e Inter, eu acho, Flamengo e Cruzeiro, eu sou o único atleta da história do Flamengo, da Maracanã que tava no banco e saiu de marca, de marca de ambulância. Eu, de repente, senti no banco, porra, cagadinho no urubu, né? fazendo o quê na bola? Aí o Denis tava falando, assim, é, isso aí é deu de estômago, é dentro de estômago, é deita de bruxo. De aí, depois de um tempo, eu falei, Denis, não passou, não? Aí ele falou, chama o Ronco. Aí o Ronco <laughs> olhou e falou, não, pelo... Pelos, pelo os quadro, caras são fera. Pelo né? quadro, né? É, corre é pro pastel. Aí ligaram pro Lomba, que morava em Copa, e era perto, né? E o Lomba veio e voou hum. de ambulância. Não joguei um <laughs> minuto, mas já saí de ambulância. Já... É uma merda, né? Já apanhou, já fez tudo. E aí eu vim batizar a Luiza. Quando eu volto, tô voltando dentro. Chego no aeroporto. Quem tá no aeroporto contratado pra chegar? Luizão, atacante. Sapo. Sapo. Ah, corre, corre, tô indo pra lá. vai demorar mais uma hora, pro vó. Vamos tomar uma aqui. tá e começaram ali? Já começamos ali. Tomando um gelo. Entramos no avião. Até Manaus. Manaus é longe, né? Porra! Tomando um gelo. Pediram pra ir moça e é, pá. Tomando um gelo. Pô, nessa época, tranquilaço no avião, pô. Sim. Descemos em Manaus. Chegamos... Agora é 80 reais a lata. Che... Hoje em <laughs> dia, no avião. Ia passar de 40 mil. <laughs> chegamos no hotel. Vocês estavam treinando. Piscina. Gelo de novo. De novo? <laughs> Ei, Só e já noite. Não, não, vamos pro jantar, galera. Vocês chegaram, apresentou o Luizão, caramba. O Parceiro para caralho. Tá maluco, cara. esse esse cara foi foi um diferencial pra gente ser campeão. Porra, ele fez gol para caralho. Ele ali. foi um diferencial. Além de tudo, o cara acostumado a ganhar. É o que eu falo. O cara pô. tem espírito Ó, de espírito de agora, vencedor. Pô. O cara chegou para agregar. O cara sendo o que era, campeão do mundo, campeão do mundo, bigas, campeão da Libertadores. Já tinha a Copa ali foi 2002, Já é. campeão do mundo. O cara chegou se colocando no mesmo nível de todo mundo. Porra, Tomava o gelo de, de, de direitinho. Tomava. Tá maluco. Convidava tô... a gente pra tomar o um gelo. Não, maluco, sacanagem. Cara, vou te falar. Foi diferencial. Foi diferencial. E ele me deu vários conselhos financeiros, tá? É mesmo? No que diz respeito a saber desmembrar as coisas na hora certa, focar na família. Enfim, um papo mais profundo, a Luizão ajudou muita gente. Mandando, eu vou contar a história legal aqui de Manaus, mas beijo pra galera que tá aqui com a gente. O Alisson mandou os dois contos. Patrick Fontana <laughs> mandou. Ah, é o pa Pablo Fondo. É o Pablinho, pô. Já teve aqui com a gente, o Vit Platino. Mandou. Fernandes se lançava no ataque mais do que Davi Luiz e Júlio César hum. no jogo do Evaristo de Macedo. É. Salve, capitão. Beijo pro Pablo, trabalha com petróleo, só manda 27, pô. É, pô não, pô, Pablo. Tá com muito, pô, Tá com muito. Pô, Pablo. Galera, dá o like aí pra gente pra cada vez mais pessoas receberem. É importante. Se você não se inscreveu no canal, eu sei, eu também, às vezes, vejo um monte de canal e esqueço de me inscrever. Esse é o meu papel. Por gentileza, inscreva-se no canal pra você ter um ano novo bom. Senão pode ser que a a sua maionese. <laughs> Sarajane. Tá Sarajane, ó. Tá de olho lá na Tá <laughs> de olho lá. lá e tá dá o salvo. like também, pô. Não custa nada. É um, é um, é um dedo ou um coração que fica lá para dar o like. É um, é um dedinho, um... né? Um, polegarzinho. um dedinho, um dedinho. Um Clica no polegarzinho e dá um like pra ajudar a gente, pra dar moral pra gente. eu Não custa só Dá moral nada. pra mim aí, pô. Dá moral pra mim, pô. Qual, qual moral você quer? Não, é, dá moral pra ah, mim. Ah, já é se um inscreve like no StoryCast é, também. É, é verdade, lembrei de esqueci o StoryCast. No caso, você também aqui. tem um podcast, é, você e pô. você, amor. Tem uma galera aí olhando. Deixa o teu like aqui. Pô, mas dá uma, uma rapidinha ali no StoryCast. puma Se inscreve Rapidinho no StoryCast e nada. volta, pô. Dá uma moralzinha Cara, lá. olha como a gente é chique. O Mark Cost... Está assistindo a live direto de Golden Golders Green em London. Que é isso? Oh my God, eu, vou ficar eu, eu quero saber o primeiro dia que você receber a mensagem uma mensagem direto de Massachusetts. Já de direto, direto, lá de basta, Massachusetts. Direto. Eu, quero ir pra, eu quero juntar dinheiro um dia oh, para passar o Halloween em Salem, que é no estado de Massachusetts. Massachusetts, fica uma hora e meia de Boston, porque é cheio de. Salém, as bruxas de salém, bruxas tá Hoje a criançada não vê mais, acho que nem tem sessão da tarde mais, né? Caraca. Não, hoje é Netflix, porra, deve ter lá. E eu tenho maior é vontade de levar as crianças lá, mas aí quando eu vou ver o preço das passagens, eu desanimo. Porra, reclama não, cara. Reclama não que tu vai pra Nova York direto, porra, é pertinho, pô vai ser mais barato. É perto, é, perto, é perto de carro, da é, hora isso e que meia. É, a quer falar, porra. pô, vai pra Nova York, vai de carro pra lá. Inclusive, porra. estarei lá dia 20. Sete, oito Vai de, de carro lá em, porra, lá em Boston, pô. Mas você escutou a parte do Halloween? Escutei, pô. É em Escutei. outubro? Escutei, então pé não. de folga vai em outubro, caralho. Não dá, porra. porra, vou sair no meu ca... carioca, carioca. Brasileirão bombando. Não tinha é escravo. O senhor vai ficar já já. <laughs> Bom, então, galera, manda o um like aí pra gente, se inscreve no canal, voltando para Manaus. Tu lembra a história do colete hum. da camisa do Zé Chinoco? Caraca, você, você. Você que me contou essa resenha do colete? Tava, Eu não tava nessa resenha do colete, pô. Eu não tava, nessa Resumindo, eu não, mas a galera chegou no primeiro dia, deu um colete pro garçom do era aquele hotel Tropical em Manaus, que tinha uma piscina de onda. Cara, o hotel o visto de cima parecia o pentágono. É. é, não vamos contar a história do Renato Silva é. do Gringo né? Não, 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 Dos 100 dólares. Não. Que isso, cara? Essa derruba. Pô, Deus, não, ele tá nem aí, derruba o podcast, derruba o teu canal, pô. O Renato tá nem não aí. pô. Essa não. Aí, o Renato tá nem aí, pô. A gente. Não, a gente. O não. Renato, o que se deu? Foi pô. Renato Abreu. É. Quem mais? Renato Abreu. Quem? Não, Y não. Não, Ibsen alguém não tava. pegou e deu um colete pro garçom da piscina, o cara Flamengo pra caralho. O fã do Léo Moro e o Léo não, não bebe. Fando do Léo pra caramba e tal. E aí deram um colete pro cara pra toda vez que pedisse água de coco, ser um código uhum. pro cara trazer uma caipirinha dentro <laughs> do coco. E aí a galera ficava na piscina de manhã, o treino era só 4 da tarde, por conta do sol, Isso. tomando uma água de coco. Só que a água de coco, na real, era uma caipora. Aí vem a galera ia mais alterada pro, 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 pro treino e tal, aquele cheirinho de... Mas... Ah, porra! Um sol um, um pouco carregado. Tá, ah, viagem um caçadinha, que é um <laughs> do cacete. A gente não levou um real, beleza. Na hora de ir embora, a gente tava no aquele pão de. Aqueles pão de queijo de 100 reais que tem no aeroporto. Cara, tu pede um pão de queijo e um café, 820 mil. 820 mil. 70 é. reais? Que isso, cara? É sério. Aí, mesmo. a gente contando isso e rindo pra cá. viu o hum. Isaif de novo chegando e todo mundo. Só que, porra. Pô, tá maluco, Isaif. E o olho de bola, parceiro. Gigante. Aí ele tá, tu, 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 tudo bem? Não, professor, Anselmo tá tudo bem. Besta. Tá eu tudo não... bem, tá tudo Gente, eu tô falando assim porque ele não liga, né? A gente não, brinca. Não. Porra, Ninguém eu... tá fazendo zoeira com ele porque ele tem uma condição de gagueira, enfim. né, Pelo amor de Deus. Aí. Aí vocês estão tão rindo do, do, do garçom, né? A gente. Cá, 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 cá. Aí. Ele, eu sei que vocês deram no primeiro dia uhum. um cocolete pra ele é, dar caipirinha pra vocês. né Aí, pô, como é que você sai, professor? Aí todo mundo se entregou, né? Toró, todo mundo riu. Ele, pô, porque eu dei no mesmo dia três camisas pra ele me contar tudo. <risos> <risos> então ele já tava ligado, pô. Já tava ligado. Experiência, é, pô. Um pô. de juvenil ali, pô. Zé não tinha trabalhado no Vasco Romário, Edmundo... Eurico, pô. Eurico. Só o cara malandro da bola vai... Toró, porra, toró, Renato abriu, pô. E assim, e sabe por que eu não sabia dessa parada? Porque eu não ficava na piscina de resenha furada, não, pô, com, com os caras ali tomando caipirinha. Eu gostava de tomar cerveja. É, pô. Caipirinha não era muito a minha, não, pô. Então, por conta do dia de Goiás, Celso Nunca... Rote, você e Renato Silva no quarto. Teve boldo aquele claro, dia, não, não, né? Não, não. Só não. Malborão borão mesmo. Não, ele não fazia isso no. Só mal borão. Malborão, no, no, no quarto, malborão, não, malborão, não, malborão rolava. Não, cigarro direto, os caras fomos cigarro direto. O Renato Silva, o Carlinho, fumava cigarro direto. O Carlinho? Caso aberto, pô. Ah, Caso aberto. Vamos chegar Pô, tá no... Igual o, o filme da Julia Roberts novo, que eu fiquei duas horas vendo. <laughs> o final. Não vou contar o final, porque também não tem. É. é não, da porra do filme. É dividido em quatro partes. Se tu fala que aquilo é final, vai dar merda aqui. Aquilo não é final. Mas deve ter o dois. É, é uma linda mulher. Tá bom, <laughs> é bom é. tá bom, entendi. É dividido em quatro partes. Eu vou chegar na, no, no capítulo, capítulo. Carlos Alberto, já, já na história da escova de dente. Não, tem várias, pontos. Várias. Vamos dente. guardar todas. Ele pô. deve estar assistindo esse maluco. Ô, Nando, é, conta do Celso Rote do quarto você e o Renato cara, Amiro, é isso, Renato cara. Silva. Nas viagens, eu nunca fui um cara que gostei muito de, de sair. E aí Nas eu... viagens. É, pô, sair. Porque aqui, na NUT você era tipo o dono dela. Eu tinha. Carteirinha. Platino. O o, o. o. O Metri, da noite, me chamou no Instagram, me viu lá no Dono, no Dono da Bola. Fala, Fernandão, é o quê? É o Pedrinho não. Cara, eu é acho alguém. que ele tá no Fratelli. Não, não tá no Fratelli. Porque não, eu, não, não é o mesmo cara, não. O cara do Fratelli falou não, que te amo. Tá, tá falando do Gregório. Esse é o é Gregório. É Gregório. É outro cara, é outro cara, é outro cara. Eu que eu conheço todos eles. Eu né? adoro o Fratelli, cara. Tá maluco? O serviço ali é. Caso do céu, você mora lá, pô. Você mora Papai lá. Alex também, Papai Alex, Brunão da Brax, Bruno Rodrigues. <laughs> então. É, né? É isso aí. Teve uma época que, segunda-feira, sem encontrar meu rico, eu encontrava todo mundo. Pô, o aniversário do Brunão, da Brax, Sim. foi lá Open Bar, Open Food. Meu irmão, que parada maneira. Tava a bola inteira Marco Brax. Open falou, Bar. Eu tomei um vinho hum. lá que me deu até alergia no dia seguinte. <laughs> aí, quando eu tava terminando o vinho, que o garçom passou. Esse, o Gregório. O Gregório, irmão, gente, gente, Aí, gente, gente, aí eu tava tomando e tal, e tava, pô, tava cansadão. Eu me esperei no índice, porque é colado, né? Pra não ter que dirigir depois, obviamente. Claro. Que eu sabia que ia ser o Bemba, Tava com o Papai Alex lá, com a galera. Na hora de ir embora, eu olhei, tinha metade da garrafa. A garrafa acho que era um cruzeiro. Falei, irmão, dá duas águas sem gás aí. <laughs> Meti pra a viagem a Bebel. Você não vai fazer isso, Getúlio Vargas. <laughs> eu falei, não vou. A garrafa é um conto, dá três garrafas dessas, eu tô com 650 aqui. Cheguei na recepção do vídeo, falei, boa noite, cara. conhece é a minha? São Gonçalo. Eu falei, é São Gonçalo mesmo. A, a, o, aqui, é o produto de São Gonçalo Sentei tá aqui. Eu na ó. varanda do, do quarto e comecei, né? Tomando uma bicadinha, hum. Bebel. Dá um bolinho, eu falei: ah, ah, você quer? Voltamos para lá. O sujo sou eu. E aí, só que os caras liberaram para beber eu falei, porra, doido, vamos tomar um gelo? Ele falou, vamos, amor, vamos tomar um negócio. E ele tinha liberado o Celso pra quem quiser sair, sair. Isso. Aí eu falei, não, não vou E, e o Renato Silva, eu tinha... Tu falou, tu falou essa porra e é verdade, eu, eu cuidava dos caras. Sim. E eu tinha maior cuidado com o Renato Silva, que eu sabia que ele tinha uma, uma tendência a voar um pouco mais do que os <laughs> porra. outros. Porra. Eu falei, não, vamos ficar, tomar cerveja aqui, pô, não vamos sair, não. Tomar cerveja aqui... Pumba. Pumba, pumba, pumba. Saiu pumba. todo mundo, menos eu e Y, vocês dois. E Y, ficamos na recepção do hotel dando uma bisoiada, fazendo um zoinho, mas, porra, meu irmão, sabe o dia que você vai pescar não passa nem uma tainha. Nada. Até tinha as profissas. Mas a gente é... não tinha dinheiro, pô. É... Eu... Né? E a gente não, não, não queria essa modalidade. A gente queria o. o Queremos quer conquistar, né? Olho é, no olho. Descemos de Flamengo pra recepção do hotel. É uma... Pra ver se, ver se o. Assim, o CRE é assim. uma coisa. Cara, e foi subindo o cerveja. E você, deitado? Você cerveja deitado, sentadinho, tu não percebe, né? E plá. Você tava com o DVDzinho e falando um sorriso E outra. plá, e plá, e plá. Quando a gente foi ver, o Astro Rei já tava brilhando, tinha que ir embora, só que a gente tava mamado. Aí, aí o Celso Ruti liberou até, é, liberou até tipo, duas da manhã pra sair às seis. Obviamente, ninguém voltou às duas. Ninguém voltou às, às seis. Cara. Aí a gente Caramba. tava no ônibus, aí, todo mundo aí, aí o Denil contou, tio Denil um beijo pra ele. Aí, não, não, falta o quarto tal, Fernandão e <laughs> Renato Silva. Isso foi cena foi cinco. Cinco. Isso foi cinco, por O Só é, querendo cinco. nascer, meu irmão. <laughs> Aí, vai lá chamar o Denil Eu falei, eu vou junto pra chamar o Fernandão. Meu irmão, te juro por Deus. Cara, lembra quando eu, lembro que eu cerveja boêmia, aquela garrafa marronzinha. Garrafa de Quando eu abri a porta, primeiro que era, parecia um depósito etílico. Foi fumaça, <laughs> parecia um cangaral. <laughs> Se tivesse um jukebox tocando o Pablo da Rocha ali, eu tava no brega. Quando eu abri a porta, meu irmão. Ma tinha mais de 50 garrafas de long neck, <laughs> mas mole, mole. O chão, garrafa pra... hum. no armário, uma fumaçada, um CIC, gol de brega. O relativo fumou uns três massa. Cigarro. Mole! Falei, mas quantas pessoas estão aqui, <laughs> Fernandão botou, Vou descer já! Vou que eu vou descer! Quando ele entrou no ônibus, eu tinha esquecido de pagar a conta. Volta, lá, que o Flamengo pagava a conta, mas não a cachaça, né? Não, não 50 cervejas, né? Cara? Volta Fernandão, com aquelas blusas bebilu sabe, né, Branca. <laughs> Renato Silva já entrou mamado, sentou lá atrás, <laughs> veio ele com um óculos desse tamanho na cara, com, rindo, porque a conta era desse tamanho. A, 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 como é que chama o bilhete não, O, o cupom fiscal, né? O cupom né? fiscal. Porra desse. E ele rindo pra, O Celso Ruth tinha <laughs> muito puto no banco <laughs> da frente. Mas tinha empatado, mas era, É, pô, tinha. A gente, empatar contra o Goiás é, lá, era, era a vitória, era câmera goleada. É, da, e não, ele era Goiás também, ele era do. Hum. Tinha trabalhado no Goiás. É. Eu conheci o Renato Silva, ele ia buscar o Renato Silva. No Em Casa. O Celso? É, pô, ou no hotel, ou, ou, ou ele prendeu o Renato. Ele conhecia o Renato do Goiás, pô. Eles vieram. Acho que foi ele que indicou o Renato pro Flamengo. Jogava muito puta ah, que pariu. Rápido, pô. Resenha boa. Flamengo e Vasco, na da Copa do Brasil. O Renato. Assim, tomava um gelo, fumava pra caramba, até demais. Intervalo. Intervalo. Ia lá pro cantinho. tocadinho né? no cantinho dele, fumando cigarrinho dele. Jogo punk. Pá, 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 ele deu... Pô, ele era muito rápido, né? Ele deu uhum. um bote, deu dois, deu três, deu quatro. Aí bola só pra escanteio. Aí ele encostou na trave assim, ó. <laughs> Dessa <laughs> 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 cara de maluco, meu. <laughs> Aí eu bati assim. Tá tranquilo, doido? <laughs> Irmão, final de Copa do Brasil, Flamengo, e maracanã, 60 mil pessoas. Mas é maluco, irmão. cara. Não, cara, não dá, cara. Não, e pra tu ver, eu preocupado com ele, achando que ele ia cair duro, pô, no meio é, do campo, pô. Chega um dia a que ele chegou à tarde, chance... é muito engraçado. O, o Renato Silva era o único cara que eu via que ele chegava atrasado pro treino da tarde. Virado. E, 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 e gado. É. Caraca, doido, tu tá onde, cara? Alguém tá disse fazendo que aqui, tinha cara. passado 10 da manhã no Leblon e Panema, que ele morava na Zona Sul, né? Tava ali naqueles bares que tem uns tiozinhos. Porque antigamente não tinha Instagram. o cara senta no bar, fica ali no Instagram, no Twitter, no WhatsApp, vendo o grupo tomando uma não. Aquele cara que senta, tem um monte de tiozinho assim, né? Bota uma lata. Sozinho. E fica assim, ó. Olhando pro nada e toma mais um gole. Assina o um malborão. Renato, pô. Vendo a vida passar, pô. Agora. Contemplando, meditando. O... Poucas vezes eu vi zagueiro tão rápido e eficaz como e ele. Firme. E firme. Firme, firme. Botava Jogava no gramado, jogava na arena, Jogar do lado dele era foda. Bom pra caramba. Teve um dia que ele chegou bom pra caramba. embrasado também. Aí o Deni, o Deni quando ia falar uhum. com ele pegava a bola, me apontava assim, pra bola aqui, ó. Você não vai treinar agora, não, porque você dá. Renata, tá vai é aí. aí chegou pro Renato, vamos lá pra fisioterapia, meu filho. Você não tá muito bem. Hoje vamos lá. Pra... Aí apontava pra bola, assim. Sim, como sim. se estivesse mostrando alguma coisa. Renato entrando ali na gávea, que ele treina tarde no, no campo, sim, né? Sim. Tinha bastante gente. Denin já abraçou ele, vamos ali na fisioterapia, não sei o <laughs> que, não sei o que lá. Mandou chamar o Joel, que também já tava com o Aclinho, quando ele vinha com o Aclinho à tarde, né? A gente já sabia que. Ela... Falando muito do Filipão. É... Ele falava muito do Filipão, e o Joel estava Joel... bem, bem feliz. Não, não, a roda vai ser no meio-campo hoje para ninguém escutar. E reunimos no meio campo. ele, ó, o Renato tá lá na fisioterapia. Talvez tenha passado um pouquinho do limite. Eu até marquei nunca, né? <laughs> Então ele vai ficar lá dentro na... A gente vai fazer o treino sem ele, vai não sei quem na zaga hoje. Cara, na moral, hoje hora muito pica não, também. Assim, a real. gente passou por alguns momentos difíceis, mas a forma com que a gente saiu desses momentos foram muito legais, né? Pô, cara? Fernandão, assim, foram muito legais. Acho que o maior prêmio de tudo, e de verdade, era, a gente tava no Flamengo, porra. Tinha internet, mas assim. A roupa era velha. <laughs> lembra? Às vezes faltava sabão, lembra? Que lavava só com água e vinha com cheiro. O Oswaldo falou isso hoje lá. O de Oliveira teve lá no, no Donas da Bola. É, pô, tinha barato. Teve um treino que ele parou porque tava cheio de cocô de gato, lembra? Sim, sim. É, A gente não recebia em dia, 90 dias, às vezes 100 dias. Não depositava FGT. A gente era, porra, era uma merda. Porque a realidade do futebol era Profissionalmente, essa. Profissionalmente era muito difícil. Mas a gente tava feliz pra caramba porque era o que a gente Puta, tinha. a gente tava feliz pra Não, e era um grupo. O cara, tinha uma Copa do Brasil ah, com quatro não. meses de atrasado. Não. Tinha o Luizão Penta que tava com o percentual 20. A e, minha tá... foto no vestiário, e de atuário. E, e tava com uma fratura no pé, pô. Ele, ele, tava, no com pé. Pê, ele tava com o pé machucado. E jogou e com o pé mais cara. Esse maluco é diferente, cara. É diferente. Não, é diferente. O time é pro Marcelinho, fez gol. Não, cara, assim. E a gente tinha soluções muito eficazes para os problemas que a gente tinha, que não eram pequenos. E a gente não reclamava. Porque o Flamengo era. A gente, a gente tinha, não reclamava mesmo. Não, não. não, a gente tinha luxo. Sabe aquele cara que tem uma Land Rover, mas tá com busca apreensão Sim. Mora aqui na barra de é. Papai, mas tá com cinco atrasados. É. Pô, o, o cara ligando de, a gente O Flamengo era isso é naquela isso. época. É. Mas a gente. Hoje você estava no Whindsor, é, ia nossos aviões assim, ia sempre direto, não tinha como. Ah, e tudo pelo popular pô. pra caramba. Claro, pô. Todo mundo, até os feinhos estavam bonitos naquela época. Tá, tá, tá maluco, pô. Flamengo, pô. Tu acha que tu ia namorar, tu namorou se tu não jogasse no Flamengo? Não, eu sempre fui sedutor. Ah, pô, tá de sacanagem, <laughs> pô. Não, mas eu, fui, eu sempre fui. Eu sempre namorei essa época. Eu nunca fui solteiro no Flamengo, cara. Rapaz, paixão não dá pra cobra, não. É, eu fui. Minha época no Flamengo, sempre namorando e casado. Eu fui, fui eu fui solteiro, eu fui solteiro Nossa no Flamengo. de Nuti? Eu fui solteiro no Flamengo. E a Nuti foi tão boa pra mim, foi tão boa pra mim, quem não sabe o que é Nuti, Nuti foi a melhor, melhor boate que a Barra da Tijuca já teve. Na história? Na história. A Nuti foi tão boa pra mim que eu conheci minha mulher na Nuti. E te deu jeito? Tá maluco? Minha mulher salvou minha vida, pô. Minha mulher salvou é a médio. minha vida. Ela, sa ela, ver ela sabe disso, já falei para ela, porra. Ela salvou minha vida, porra. Ela salvou por quê? A vida que eu levava, do jeito que eu levava, não era a vida de atleta e eu não ia ter longevidade, eu não ia conseguir chegar onde eu cheguei, não ia conseguir ganhar o dinheiro que eu ganhei. Você é quantos anos? Eu tinha 23 anos pra 24, porra. Eu já tava vendido. Eu fui vendido em outubro e fiquei emprestado até dezembro. para Pra Alemanha, né? É, pro 60 Irmão, eu jogava. E ela já foi contigo? Feliz. Cara, eu só conheci minha mulher perto de viajar. Eu conheci minha mulher um mês antes de viajar. E fiquei apaixonado. Apaixonado, apaixonado, apaixonado. E eu fui na casa dela, acho que depois do Natal. Pô, que é a história maneira. Que é, que, é maneira. <laughs> que, é, que eu gosto de histórias? Para mim podcast era só história. É, é, meu irmão. <laughs> quem quer saber? Ah, nasci fora. Você <laughs> me conta a história. Dia 25 de dezembro de 2003. A gente tinha uma festa 2003. Três. No... para 20 anos daqui 20 a 10 dias. Da... É isso aí. Eu conheci meu, minha... Pô, dia 5 Dia 5 de, de dezembro, fez 20 anos que eu conheci minha mulher, que minha vida mudou. Que maneiro. E aí a gente tava no Fratelli, fui lá no Fratelli jantar com ela. O Gregório tava lá, o caramba. E aí eu cheguei pra ela. Dia 25 de dezembro, tinha uma festa no Jockey do André Lelis. Pô, tinha muita festa no do, Jockey. Do, né, do André era. Lelis, que ele era irmão do Durval. E aí os caras iam tocar a banda lá. E eu conheci os caras, convidei pra ir, né? Pô, tirar onda, né? Claro, pô, jogando no Mengão, pô. Convidei ela pra ir, falei, pô, não sei o quê. Sou amigo lá. dos Lelis. Ah, vamos lá, vai vamos ficar no camarote, não sei o quê. Só que isso era 24 a 25 Natal! comecei a tomar um absolute em casa, pô, comecei a tomar um absoluto em casa, essa época a gente tomava Red Bull, a gente era idiota, Red Bull com Absolute, é uma bomba explodiramente, é bom, no... não, pô. mas é bo... tem cheirinho de confusão, pô, bom demais, os buicles falam falar isso, <laughs> cheirinho do pecado, eu tinha uma calça, quem nunca fez merda tomando vodka com Red Bull tá morto por dentro, <laughs> eu tinha uma calça que cabia uma garrafa de Red Bull, de absolute, no bolso, enfim a garrafa, um parceiro meu foi dirigindo eu com os Red Bull e copo, fui aqui bebendo até lá. Então o jockey, morava no Recreio. Quando cheguei no jockey, não tinha mais Absolute. Matei a garrafa. Caralho. Quando eu levantei, botei o pé no chão, acabou. Acabou o mundo. Acabou tudo. É, porque quando locomovendo dizem que dobrado. Acabou o mundo. Acabou o mundo. <risos> <risos> Imagina eu naquela época. Gigante. Br bruto, bruto. Eu vou embora, eu vou embora, oh, caralho. eu vou encontrar a mulher, a Vanessa, tá aí, eu vou lá. Eu... Ela tem que ter fugido naquele dia. Cara, ela me contou, teve paciência. Essa... Eu lembro de nada. Eu... Só uma foto no jornal, eu com óculos azul, nunca esqueci um óculos diesel azul. Eu à noite com esse óculos azul. Aí tá escrito assim no. Tá escrito assim no. No, no jornal. Fernando se despede da noite carioca em grande estilo. Deve ter sido o Guto Seabra, <laughs> que ele adorava essa porra, né? O Guto. Ah, você ama o Guto? O Guto hoje trabalha na Ferre, tá ligado, né? Com o Nicolas, porra, do meu produtor. É, a, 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 o Nicolas trabalha lá? É, pô, é, o, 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 o Guto é o diretor de comunicação, o Nicolas é abaixo dele, pô. Todos os jogos do Maracanã ele tá lá, pô. Caraca, maneiro. Pô, e aí, mas ela, ela administrou esse processo e a gente tá no tempo hoje. Cara. Mas vocês iam muito. Tem, tem alguma história boa de pagode da vida aí, com a mulherada? Pagode? Alguém que quebrou a boate, fez ah, merda. Que eu ouvi a história de que do? Porque ouviu quando o pimpão foi expulso do show do Jarulho Que pimpão? Rodrigo Pimpão, porra. Do Botafogo? Não, essa época a gente jogava no Vasco. Ele ah, surgiu no Vasco. Ele foi expulso de quê? Do show do Jarulho Por quê, cara? <laughs> porra, gente... Show do Ele não tava no Brasil nessa época. Show do Jarr Nossa. Nossa. Tava vendendo perfume do, na França. Do, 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 <laughs> 2009, pô. Não tava, tá, está está 2009. em rabiazo. 2009. Pô, Pimpão, beijo, Pimpão, moleque fera. Bom demais. Moleque maneiro. A gente foram no mesmo prédio de Natal. Ele tava no América ah. eu tava no ABC. Pô, moleque maneiro, moleque maneiro. E aí o Pimpa. Show do Jarulli. Dá like aí, gente. Dá like aí, pô. Eu tinha um show do Jarulli aqui na noite. Foi na noite o show do Jarulli? Não sei onde foi. Uma boate dessa da barra aí. E aí. Pimpão organizou tudo pra gente ir. O cara. Ele tinha acabado de machucar o cotovelo. Eu lembro disso. Isso eu lembro. Que ele teve uma lesão no pô, cotovelo. E o Dorival arrebentou nisso. Foi um jogo. Acho que, Ceará... acho que Fortaleza lá. Ele deslocou. Saiu do lugar, acho que o cotovelo dele. E teve que cortar a camisa. Tinha sangue. Não pediram de volta a camisa, não? Não, o não, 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 lá não, Master. não. E o Dorival, no jogo seguinte. Acho que foi, foi o jogo do acesso, o nosso, eu acho. O Dorival usou essa camisa como estímulo pra gente. No Maracanã. Deu certo. No Maracanã lotado. Pô, a gente. Ganhou do Juventude Dorival, no Maracanã, 2x0, acho. Dois Amo alunos. Dorival. Beijo, Dorival. professor. Beijo pro Dorival mesmo. E aí a gente ganhou. Nesse, nesse inteirinho, <laughs> Pimpão, a gente subiu nesse jogo. A gente subiu, pô, na, na primeira queda do Vasco, a gente subiu com três ou quatro rodadas de antecedência. Foi. A gente atropelou. E aí o Pimpão arrumou... Ele organizou pra gente no show, caramba. Vamos pro show. Show do Jarulho, cara. Quem não sabe o que é o Jarulho? Tu não sabe. Antes, deixa o like... Ativa o sininho para as notificações e procura depois quem é Jarrulho. Meu irmão, um dos melhores. Sabe, já viu no filme um dele? Um dos com melhores certeza. rappers que tem. Não sei. É... Uh, tá maluco, pô? Pô, no Brasil, meu irmão. Aqui na Barra. Foda. Aí, show do Jarrooli, maneirão. Aí eu fui no banheiro. Entrei no banheiro. Tô lá no banheiro. Entra o Jarrule com segurança. Vai no banheiro. Normal, pô segurança ficou na porta, eu já tava lá. Aí. <laughs> Chega o pimpão e entra no banheiro. Aí o segurança falou: pra ele sair. Segurança tem... americano, cara. É, tem que esperar o dia. Aí ele foi roncar pro segurança. O segurança, pegou o pimpão aqui, ó. <risos> <risos> Jogou lá fora do. Jogou fora da Nut, que da boate, nem Nut. No... Porra. Porra, que Aí merda. Aí lá eu. Eu Henrico, é sabe Henrico? É Henrico é Meia. Sim, nós sim. Nós eu, Henrique. É Caramba, acho que o Júnior Negão. Cara, eu sei que eu, eu tive que ir lá, com essa minha. Eu conheci a rapaziada da boate. Pra botar o Pimpão pra dentro de novo. <laughs> ele porque ele cara. tinha brigado com segurança do Jarru. Falei, caralho, Pimpão, tu frango. Tu vai querer <laughs> Não, não brigava com ninguém, um querido. Moleque hum. bom pra caramba. Porra, eles iam roncar por segurança do Jarru. Agora vem cá, vamos lá, já que estamos falando de Vasco, vamos falar de Carlos Alberto. Como é que dava pô. certo o Carlos Alberto Pim. e o Pimpão? Eles estavam jogando a jogar juntos? Chegaram, eram parceiros, pô. É e o Carlinhos pô. também tem essa coisa protetora, mano. É, pô. Também... É porque a galera gosta de zoar o aberto, caneta, rascaeta. Tu sabe disso. Pô, quando. Ainda eu... falam disso da caneta, rascaeta? se eu tocar o nome deles, cara bota emoji de caneta que Todo mundo. <laughs> Quer ver? Olha só. Olha só. Não é pra fazer isso. <laughs> tu é muito filha da mãe. Não tá. é. Nada de botar emoji de caneta. Mas um dia eu fui falar isso aqui, ah. meu irmão explodiu. Era caneta pra tudo quanto é lá. Porque é, é difícil de achar emoji de caneta. E vagabundo procura, mané. E vai, fazer, vai completar um ano, né? Daqui a pouco essa bagunça aí, pô. É, foi final de janeiro. Ah, não, não. a caneta. O episódio dele aqui que bateu é, é. porra. Que me trouxe pro cenário preso, porra, tá, episódio mano. 1. E você foi. Estratégico demais. Se foi sem querer, foi absurdamente foi sem que... sorte. não. Pô. Aí já estão. Ah, é, é, é. É eu não tinha. Eu não tinha convidado, cara. não tinha nada. Eu tinha o um estúdio aqui que o Betão me arrumou, o Marcos Betão, aqui da GR, onde a gente grava. Aliás, que é o melhor estúdio do Rio, disparado, foda. E aí eu falei, cara. Quem? É, bebeu? Ah, ver o Carlos Aí os caras vacalhando aqui hum. no, no, no chat. Vê com o Carlos Alberto, pô. Tá no hype e tal. Falei, cara vamos lá, vamos lá que eu vou falar as verdades. <laughs> Aí ele meteu a verdade do... dele. Porra. porra! Ele falou lá no pode Essa parada, ele falou lá no Storycast. Storycast, galera. Ele falou essa parada do Everton e do Arrascaeta. A gente foi. Ele falou primeiro, acho que lá no estado tá, Tava Mas como Cash. é que era o Carlinho no Vasco? Porque ele, ali ele tava no auge, né? Cara. Não o, no auge, mas no. O Carlinho Carlinho chegou muito. no Vasco, Isso foi em 2009. O Carlinho é 94. Chegou com 25 anos, cara. Muito novo, mano. Muito novo, jovem. Olha isso. O o cara é é muito O botou a caneta <laughs> vermelha, mano. Mas ele. E, mas, e ele já era campeão do mundo, campeão da Champions League, campeão brasileiro, campeão da Copa, da Copa do Brasil. Olha. Com 25 anos, o que esse moleque já tinha ganho? Célio, é Mr. Cláudio, Bernardo Costa, Luiz Augusto, Gamaliel, Fael, porra, os caras vacaívo Valentim, todo mundo botando caneta, mano. Esse é tudo flamenguista, cara. Esse é, é. <laughs> Deve ser flamenguista. Mas ele deu o um trabalho naquela época? Não. Né? Cara, eu, o Vasco 2009, pra, pra contextualizar, pra galera entender. O Vasco caiu em 2008, eu tava lá. Só sobraram oito jogadores. a grande maneiro da base, eu e o Tiagão Goleiro. Tchau que batia falta. Isso. Eu tive uma proposta. Meu querido Anselmo Paiva fez arrumou uma, uma proposta pra me tirar do Vasco. Eu... Pra onde era? Era pra fora, era pra Ucrânia. É super tranquilo lá. <laughs> ah, mas ainda tá tirando a. a, a Agora tá a Criméia, tirando a Crimeia. É, tirando a região da Crimeia Agora Criméia, tá, tá rolando, né? O campeonato voltou, Agora, né? Voltou? Na Rússia tá rolando. É, pô, por, claro, é assim. porra. eles estão bombardeando pra cá. Bomba tá... E a, a Rússia, Rússia, Rússia. O engraçado é o seguinte: o cara mandou uma proposta de um jogador pra Rússia e falou assim: cara, tá maluco. Como é que eu vou oferecer proposta de um jogador pra Rússia? Tá em guerra. Não, tá em guerra na Ucrânia. É isso mesmo. Guerra na Ucrânia, não, você não tá em guerra. Filha da puta. É mesmo, filha é da puta mesmo. Aí é é é o estranhando manda um drone pra atacar Moscou. Tá maluco. Porra, não. Aí, não fui. Aí, foi reestruturar, né? Contratado a Dorival, Rodrigo Caetano. Vieram Léo Lima e Carlos Alberto. Puta que... E Fernandão já tava lá? Quem mais? A luz Eu... chulapa? Não, Chula chegou depois. Mas che... como é que dava cerveja para todo mundo? Vocês compraram um caminhão <laughs> da Brama? Como é que era? Cara, e aí saiu uma foto jornal, no jornal. Tipo assim, nós três. O Vasco prestes a explodir. você, assim, a bomba relógio. <laughs> e, e foi totalmente diferente. Porque a gente conseguiu... Se montar uma, uma atmosfera bem legal. Não sei se foi estratégia do Dorival do e do Rodrigo Caetano. Eles botaram eu no quarto com o Carlin Pra tomar corda ali Acho que sim. Acho que gente Nós éramos os mais velhos, assim, os mais experientes. Eu, o mais experiente. E o Carlinhos veio querendo se reestruturar, querendo se recuperar, né? Querendo recuperar a carreira, querendo voltar. E, cara, deu tudo muito certo. O maluco, do jeito que ele é. A gente, a gente junto. O Léo Lima não ficou muito tempo. Já no Carioca já deu merda. Por quê? Porque a gente. Primeiro jogo em São Januário. Vasco e Americano. O jogo foi num sábado. E a gente tinha marcado já um churrasco. Um churrasco pra, pra galera se conhecer, enfim. No domingo. A gente tomou. 2x0, 3x0 do americano em São Januário. Americano de campo? De campo, tinha acabado de cair. Caralho. E tomamos dois em casa. Tinha marcado o churrasco já. Tem que derrubar o churrasco. Não, pô, vamos fazer o churrasco. É na casa do Carlos Alberto. O Alan arrumou o pagode, Anselmo. Alan é um, um cara que nos apresentou, é meu compadre, me conhece desde. Começou na faculdade. Eu já fiz faculdade. Fez três, só não fez a quarta, que acabou o tijolo e o cimento. <laughs> Aí acabou a construção. Como diz o Jonathan, sou é médio de obra. Cara, fomos pro churrasco, fomos churrasco na casa do Carlinho. O Carlinho morava numa casa aqui na barra, casa bonita pra caramba. Pagode, churrasco. Acho que o tava alugado pro Michael, eu acho. É? Michel quando tava no não Flamengo. Sei, só que o, o o cara que trouxe o pagode, que era amigo do Alain, era vascaíno doente, tinha uma caravela tatuada no. Na costela. Na quarta-feira era Vasco e Tigres. Los lá, Larios. Em, lá em Los Lages, Xeren. Os caras não param de mandar caneta, mano. Caralho, cara. Só, só é que que possível. tinha um detalhe. Um detalhe. Era a época de Orkut. O maluco pegou todas as fotos que tirou na parada no pagode e lançou no Orkut. Um vacilão, né? Um padre eu não via, porque eu não tinha. A gente concentrado para jogar na terça-feira, mas o Dorival sabia do churrasco, o Caetano, todo mundo sabia do churrasco. A gente concentrado, concentrado para jogar na terça-feira, entra o Wilson no nosso quarto. O Wilson zagueiro, um beijo pro Wilson. Wilson era moleque nessa época, acho que o Wilson devia ter 20 anos, 19. Deu merda, deu merda, deu merda, deu merda, deu merda do que o Wilson? No Orkut, mano. botar nossas fotos no Orkut, a gente dançando, a gente sambando, com cerveja na mão, pô. só a rapaziada. Minha... Não. Família, porra. Gente, porra. Ah, família, não, porque tem aquela história gente, do churrasco pô. do Flamengo a também. Gente. Não, mas isso aí é absurdo. É não. outra história. Mano. Não, isso é outro. Isso, é... isso é absurdo, isso é inadmissível no mundo de hoje. Ou em qualquer mundo que exista. O eu foi. Eu fui, claro, pro último a sair. Calma. <risos> Calma. Conta <laughs> essa. Eu fui o último a sair, porra. E só <laughs> foi morrer de inveja. Porra, eu que... não tinha idade ainda pra ir. O teu olho brilhando, vendo o comboio saindo. Isso sair. foi em 2000, 2001. 2000, 2000. Eu tinha 17. 2000. O comboio saindo e você olhando. A gente também não tinha carro pra ir no comboio. Eu também não, tá? Eu fui de carona com o Leandro Machado. Você não vai contar daqui a pouco. Eu não tinha carro. Não, vou falar sobre isso, não, mentira. <laughs> Aí, cara. A gente caiu em 2008. Perdeu o primeiro jogo. Churrasco depois. A torcida tava feliz com a gente para jogar, oh, né? Caralho. Contra, o, contra o. Los Lares, Contra o Tigres e Los Lares. Meu irmão, uma pressão chovendo pra caramba, nego xingando a gente, xingando, xingando, xingando. O Sorato tava. Sorato tava no, no Tigres. Pô, o Sorato pensava fazer a gol, né, cara? É. Meu irmão, o Sorato correndo pra caramba, correndo. Jogo difícil, difícil, torcida xingando. Cara, eu nunca tive. Acho que foi o único dia que eu tive problema com a torcida do Vasco. Foi esse dia aí, cara. Nunca tive. Por incrível que pareça, fiquei três anos no Vasco, não tive problema. Acabou que a gente ganhou o jogo. E o jogo de e Ficou tudo bem, então não deu merda, ganhou porra. Só passou. Deu merda porque os moleques ficaram marcados. Porque tinha muito moleque, nosso time era. Era Léo Lima, Carlos Alberto, eu. E Thiago. O não, ré... o Prazio. era o pra, goleiro. Praiz não tava. Praiz chegou depois, o chegou no meio do ano. Aí tinham Fagner, Ramon, Tite. É, Amaral, porra, Newton... só moleque bom de bola, pô. Fagner, né? Mas ninguém era nada ainda, por. Nenhum deles era nada. Mas e, e, e quando você era... com o Carlinhos, como de... é que era? Ah, porra. Era... como eu vou te dizer? Eu que achar uma palavra legal. Estressante não era, porque eu não dava uma confiança para ele. Mas, cara, tem uma resenha. A gente sempre ficava na mesa, eu, Carlos Alberto... Deixa eu te fazer essa parada. Eu, Carlos Alberto... É, não, essa aí é carro-chefe. Eu, Carlos Alberto, Praz e Thiago sempre na mesa. Thiago Goleiro. Thiago Goleiro, nós quatro na mesa, sempre na mesa. Era o, do, o parceiro de quarto. No hotel né? Mirador, era o do Flamengo, né? É, na Tonelheiros. Esse era Miramar, eu acho. Miramar é perto. É, Miramar. E aí a gente subindo pro quarto, a gente subiu pelo elevador de serviço, que era mais vazio, entra um... um garçom uma bandeja o cara segurava a bandeja assim tinha tudo na bandeja tudo de louça, para pode imaginar prato, xícara tudo, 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 tudo já e o cara subiu acho que a piscina ficava lá em cima e o cara subiu e encostou assim você já sabe, né? já tinha aí o carlinho de frente ele. <laughs> como assim? a dar uma, uma, uma estapa nas na bolas do cara e o cara acabou dizendo, de... para moço, para moço, para moço, para moço, para moço, para moço. Cara, eu não tinha força <laughs> pra fazer <-lo> ele <síoriginal> parar. E as parabas são, blé blém, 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 Cara, o prize é muito, prize <laughs> sério, o prize Para, Carolinho, para, vai cair, Carolinho. Bem, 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 bem. A gente para moço, para moço, para moço. <laughs> carinha, é a cara dele. Caraca, cara, <laughs> tu falou de... o Caninha né, quem tá seco, Caninha é CA, porra. É a cara C. dele. CA. CA, CA dando tapa na bola do cara, cara. <risos> <risos> Ai! Para, para, para moço! Para. Não, porque essa coisa Para, moço! Para, moço! Não, eu tô suando. Rapaz, teve um dia na. Teve um dia no vestiário. O cara... Aí tinha, um, tinha uma maca. Ele pegava a maca no vestiário da São Januário e botava em frente a TV. A TV se botava pra TV. Aí o meu filho, o Lucas, pequenininho, eu levava pra São Januário. Porra, e o Calinho o Lucas andava com a gente, caramba. Aí o Dorival tava assim. Passando assim, aí o Lucas falou pra ele: Ô Carlin, ele sabe que você fuma? Aí falou: Ô oh filho da puta, tu mora na favela, hein, cara? O Lucas tinha o quantos anos? O Lucas de novo. Tinha 10 anos, o Lucas é 99. Ele sabe O meu louco, eu sabia que eu não podia fumar, Sim, jogador. Claro. Aí ele foi na boa, né? Ele sabe que você fuma. Aí eu cheguei na banheira, estava Carlos na cadeira, <laughs> dono da bola. tava ele sentado lá no banquinho, na, no lugar dele, que era perto de mim ali. O cigarro e fumou. Aquela porra cheia de sensor. Nossa, <laughs> cara. Porque é tudo muito quente, né? Então, é, é, essa parte de, de bombeiro é foda. Irmão, para aquilo ali cair aquela água molhada. Não, tu tá maluco, não. O Carlos Alberto. Não, tem muita não o Carlos Alberto mas a gente brinca aqui das loucuras dele, mas cara o que você precisar dele, É. Se for amigo dele, fala cara é. eu preciso de você, é. ou teve um o Hernani... não, podcast, pô ele tinha acabado de tomar a caneta, ele veio aqui uma semana depois cara, não tinha nenhum inscrito, só tinha Bebel inscrito no canal. Pô, o Hernani lateral sofreu um acidente aqui na barra um dia se machucou feio assim, acho que o o saiu da cápsula cara, tá? machucou feio. Pô, o Carlinho saiu de casa, o Carlinho fez tudo, cara. Acho que ele ligou pro Carlinho, o Carlinho saiu de casa, veio, resolveu tudo para ele, pô, levou pro hospital, fez a parada. Cara, pô, teve um jogo do Carioca Carlinho. agora, que o Carioca é na tela da Band, né? Vocês sabem disso. Aí eu, aí eu cheguei na cabine, é, eu fui direto lá para baixo, fiquei com a Glenda, a gente ficou num lado especial, porque a gente abre a transmissão, meia hora, a Band faz meia hora no dia de clássico, e joga pra cabine. Quando começa o primeiro tempo, a gente vai pra cabine, porque normalmente é fresquinho, né? Perto do final do primeiro tempo, a gente desce pro gramado de novo, seja no Maracanã e tal. Foi volta redonda. Porra, quando a gente chegou em volta redonda, no, no, lá em cima, o ar tinha quebrado. Moleque, tá o carro aberto, com a calça aberta, sem camisa, suando pra caralho, xingando, fechando o microfone. Vai tomar no cu, o no do caralho. Nessa. Tem que falar essa porra aí, ô, Milena! Mileninha, secretário do Melly. Tem que falar essa. É, o Fluminense, sem camisa, suando pra. Tô passando mal, mano. Bebi ontem. Tá legal, não, esse calor não tava. Aí, ô Vida Mansa, mas ele pingava e ele metia um veipong, Eu sim. Acho que era o Rob Porto, que é todo mozinho narrando, olhava pra ele assustado assim. Eu falei, Rob, Rob tem, fez 11 anos de ESPN morando em Bristol, em Nova York. Era, era ESPN pros canais de língua sim. portuguesa, agora, né? Sim, sim. Rob morou lá, imagina, ESPN, os caras oh, de terra, no, porra, aquele bonitinho. colete molhando o teto. Eu imagino, Rob, caralho, eu tô no estado de volta redondo, o ar tá quebrado, a cadeira tava meio descascando. E do meu lado, tão louco, sem camisa, fumando cara bom pra caralho. Presta a sair na porrada com todo, com todo mundo! mundo. <laughs> o carlinho é maravilhoso. Não. é porque os caras não conhecem o Carlos Alberto. Não, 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 não conhece. Porra, não, não conhece. conhece. Não conhece. Carlinhos é pica. E é ponta firme, tá? É, é, Se ele falar é, que é, mesmo. É, meu é irmão, isso aí, tá contigo. É. Agora precisava é, abrir a perna daquele jeito, <laughs> porra, cara. Deu um boteado sem é morrendo pra... Por que eu tô falando isso? Porque ele sabia que o cara. Uma semana <laughs> antes ele tinha falado lá no nosso programa Sim. que eu tenho Mundial esses cara caras não têm. Lembra? Tá maluco, pô. Ele, lá no Storycast ele chegou e falou que um dia eu perguntaram pra ele se ele jogava no Flamengo 2019. Ele falou que ele ia Tá de sacanagem, né? Porra! Mas o Carlinho. O O auge dele se não jogaria. jogaria. Pô, tá maluco. Alguém ia sair. Isso que ele falou. Alguém E eu, eu concordo com ele. Alguém sair. E aí, ele... isso aí viralizou, cara. Pô, a quantidade de gente xingando o Carlinho por causa Olha disso. só, você que tá no chat, o Carlinho no auge dele, o do Porto, o do eu... Corinthians, vai. O Carlos Alberto Eu joguei contra o Carlos Alberto, pô. Joguei contra ele, ele começou. Perguntando pra você que tá no chat, o melhor Carlos Alberto para vocês tinha vaga no Flamengo de 19 ou no de hoje? Porque também é, é pico de hoje. Responde aqui pra gente no chat que eu vou trazer a opinião da galera. É isso aí. Boa, boa, meu apresentador. Movimentar esse chat. É, e eu... o. Deve sair, esqueci onde eu tava, porra. Falou do, dessa porra aí. Não, do tá Carlinho. Falando do, tá falando do Carlinho no, do Vasco. É... Vamos pular. É. É. Falou que ele. Falou que ele perguntou se ele foi fumava. Foi pro Dorival. É, você... Ah, eu esqueci. Vamos falar de outra coisa. É eu a vida do Nicolas na hora de fazer o corte. Vamos, vamos, esquecer, vamos, vamos esquecer o, o Carlos manter o... Não, esqueci o Carlos eu Quero saber de histórias do caso Lembrei. Aberto. Tu falou da pelada é desse dia. Foi... Tu, não, não. Tu falou que ele veio de perna aberta. Tu falou, ah, por que ele veio a perna tão aberta? Não veio. Acho que foi. foi na maldade já. Não, cara. O jogo, o Carlinho tava muito a vera. Por isso que ele tomou a caneta. Porque ele tava muito a vera. Entendeu? Se ele tivesse no clima do jogo, no clima da, da pelada, ele... Todo mundo que Cara, tá... ele brigou com o Mose, deu uma dura no Mose. Todo mundo que tá, que tá ligado na. Todo mundo que tá ligado na pelada, que tá ligado no, assim, no, no jogo assim, não vai. Não vai. O Fernandão, não, ele teve aqui. Aí eu falei, pô, tu deu uma dura no Ender. Que... Dura não. Eu estava doutrinando mas... ele. <laughs> tava me ensinando. Aí eu falei, mas o Moz ficou puto. ele. Moze, não tem que falar nada, ele é zagueiro. <laughs> é porque o Manoel vai falar com ele ali. O Moze tá falando o quê? pra tô zagueiro? Um <laughs> é, foi, ele foi brigar com o brigou com o Mose. No vestiário ele já tava falando, ó, vou a hein. Eu vou a e ele tava no vestiário. Ah, jogou, né? Eu joguei, pô. Joguei, não, entrei em campo, sai com 20 minutos, com a perna, com a posterior machucada. Porra. Não, e o desespero dele é que quando ele toma a caneta, ele vai... Ele tenta, mordendo, já era. Não, já era, já foi, já foi. Já era, barriguinha, não volta mais. Já foi, lei da física, não tem mais a mesma força. O Zico me chamou pra entrar no jogo, nesse dia. Fernando, vai lá e entra e tira o Everton Ribeiro. Qualidade parecida. Volta, <laughs> tira o Everton Ribeiro. Aí eu falei, é, é mesmo ele? É. Dono do campo, dono da bola, dono de Não, tudo. E o Nicolas já vai botar assim, ó. Zico me falou para entrar e tirar o Everton Ribeiro. Vai ter clique pra caralho, que essa frase é ótima. Mas foi verdade. Aí eu tô lá na tô beira do campo. Quem vai sair? É o Everton. Jogo no Rio. Seu do Flamengo, 80%. Vai sair o Everton. Aí o Everton tá saindo, tá o rumo pra mim assim, ó. Tá de sacanagem, né? Rua Zagueiro. É, pra mim assim, Pô, tirar o F, melhor jogador do porra. Aí eu falei... Fouzinho, Fouzinho. Tá de sacanagem, né? Recama com o Galo lá, porra. Dono da bola, dono da festa, dono de tudo. Entro eu, que tá jogando do lado esquerdo dos caras. Eu joguei, entrei pra jogar de lateral direito o Zagueiro ali pela direita. Hendrick, Jefinho e Marcos Paulo. Tá maluco. 20 minutos e aconteceu. <laughs> não não tem como, pô tem como. Mas assim, é fica nesse é, meio é. aí, ah, clima de festa, clima de festa. Mas esses atacantes novinhos não vem, não. Porque eu joguei no ano anterior, aí tava acho que tava hum. cedo, afital, nanana. Aí entra o Vitinho. Eu tava vencendo. Dando a vida, irmão. O Vitinho deu-lhe uma porrada pro gol, te juro, por Deus. Tem, <laughs> sei lá, dois anos. Quando eu pulei, eu já tinha escutado o barulho da rede. Uf. Aí eu falei, tomar no cu, porra, não foge, no jogo não faz isso. Deve <laughs> Claro que vai, Vitinho, joga pra caralho. Eu, vê, então eu, eu fiquei com ódio, fiquei com um pouco de ódio. Nesse, nesse dia ele me deu uma trombada. O Vitinho? Pô, que pareceu que eu tava batendo na parede, caí de joelho, ralei meu joelho todinho. Fiquei muito eu lembro, puto. Eu lembro, fui vindo por aqui. Eu no gol do meu lado esquerdo aqui assim. Cara, eu lembro. Eu, ai, eu fiquei muito puto, primeiro. Porque Só eu meio. achei que fosse ganhar dele na trombada. Porque, porra, eu sempre ganhar de mim na trombada era foda, pô. Era a minha especialidade. Mas, velho, filho. Meu irmão, mas tu vê que coisa. É você acha coisa, que aquele cara... agachamento ridículo que você bota no Instagram <laughs> na academia? Serve? Serve, não. Pelo menos eu dei dois passos pro Neymar. Você pra ele fazer o um gol em você. Não, eu tava, ele tava no meu time. Eu peguei com a mão, tinha 10 abertos. Que pelado <laughs> é assim, de final de ano, né? Ninguém marca em cima. O Neymar lá no meio, eu meti lá no alto pra ele. Depois eu dominei, abriram 10 aqui. Acho que o Juan, tô... e o Neymar lá na casa do caralho, eu Pô, meti lá no alto vai pra tocar pra ele. Eu pra pra dei dois tá. passos pro Neymar, irmão. Foda-se. Esse jogo aí, esse dia eu vi o quanto o Neymar era rápido. O Léo, o Léo tava jogando esse jogo, o Léo Não, mora. O, Le... o Neymar ele tava nesse ritmo de brincadeira. Ainda assim. Parecia que ele tava no Vezes hum. dois no WhatsApp do áudio. Não, não. E a galera devagar. Não, parecia. Não, pare... não, parecia. Não, Ah, isso aí foi outro. Isso aí foi o. Isso aí foi valendo, foi a Vera. O, o Léo Moura, ele deu o tapa, tentou dar o tapa no Léo para pegar daqui. Aí sabe quando tu olha aqui pra, pra ver o cara, o Léo viu ele, quando o Léo olhou, quando foi ver aqui. Ele já tinha passado por aqui e sem igual fazer uma flecha, força não. que mas... mas muito rápido. Muito. mas é um fenômeno. Muito, mas muito rápido. Pô, e um moleque maneiro chegou, cumprimentou todo mundo. Todo mundo tirou foto com todo mundo. Eu tirei foto com ele, falei, pô, tira foto comigo. Não, o Zico falou: aí, fica te lá, ele, que nada, não sei. Pô, na festa do Edu, cara. Eu apresentei com a Glenda e o Thiago Leifert lá de São Paulo, no Copa na Palace. E ele ganhou um prêmio, dois prêmios, três prêmios, e eu que tava entregando para ele, tava do meu lado. Aí eu falei assim, é. Pô, irmão, ele tinha acabado de comprar um helicóptero preto bonito pra caralho, grandão, Neymar JR. É NJF, falei, pô, irmão, tirei o microfone aqui, né? Ba baixei o microfone. <laughs> falei, pô, irmão, acabei esse tanto de trofé no seu, seu helicóptero. e GV, vim de van. <laughs> não, pô, vim de van. E demorou uma hora pra começar com o helicóptero, dele não conseguia pousar. Não comprou na pala. Não, maior resenha não, no backstage também, não, trocando maneiro. ideia. Moleque, moleque maneira, assim, Moleque maneiro, Foda. É, mas era brincadeira. Teve um outro lance que ele dominou. Aí veio alguém que tava em atividade que o o convidou, eu acho, porra, pra dar o bote nele. Ele não fez força, ele viu o cara vindo, ele só rodou o corpo assim. Cara, o cara, o... igual Eu não, falei, caralho, não, sem usar corpo, não, esquece, Vida Sem, tipo, proteção, nada. Ele só fez. Não, muito rápido, muito forte. Cara, assim, quem fala mal desse moleque aí é. Como é que é a história da, da escova de dente é do respeitado. Carlos Alberto, que Vida Mansa tá cobrando? Cara, sim eu já falei isso algumas vezes. O Carlos Alberto, ele é. Eu não tem noção. <laughs> moço, para moço. Sena, para moço. Porra! Cara. Para moço. Não, e eu. Não, eu. Aqui. aqui, aqui. Cara, eu vejo a cena completamente. Tá. E de... Não, detalhe. Dentro do elevador de serviço <laughs> dessa largura. E ainda com só gigante. Eu, Fernando Prays e Thiago dentro do elevador. E ele porra, também não é pequeno. De 90, e é... ele não é pequeno, o caso Alberto. Não, ele é, forte. é grande, forte. Tá maluco. A gente concentrou. Eu, eu brinco que eu fiquei só. Eu fiquei três anos no Vasco porque eu cuidava dele, senão eu tinha me mandado embora antes, porque eu só machucado. Ótimo corte. Eu só me machucava. <laughs> <laughs> é, Alô, Nicolas! Não, eu, o Caetano foi fera. Eu porque... amo o Caetano. Não, porque a galera entender: tem muitos jogadores mais velhos, às vezes, às vezes eles são mantidos, porque o futebol não é só jogar. Claro que não. O resultado é o jogo, mas não é só jogar. Enfim. E aí eu ficava no quarto com o Carlinhos. Porra, ia para... o Carlinho é imperativo Total. O Carlinho ele é o último a dormir, é o primeiro a acordar. Ele quer conversar contigo, ele quer. Porra, o Carlinho é, é foda. Várias vezes eu chegava no quarto e eu que tava dormindo. Porque depois eu ficava lendo, né? Ele ia voar pelo, pelo hotel, batendo no quarto dos outros, caramba. Batendo no quarto dos outros. na porta dos outros e eu ficava lendo. Mas para de ler essa porra, não? foi falei, não, eu quero ler. Só porque ele não conversar. Aí ele saía. Aí quando ele via que tava voltando... Voava 18, malbouro e voltava. Que tava... Não, cigarro direto, assim. Eu t... Uma parada que eu também não reclamava, entendeu? Sabia que ele fumava, eu não reclamava. E aí um dia... Esqueceu que eu concentrei com o Tigre Ramírez? Porra! No quadrão, uma boate. <laughs> não dá. Cara. Chimarrão e fumaça. Nossa! Cigarro, Nossa. né? Pô, e o Peralta? E quando eles tucam, ficaram juntos no mesmo quarto? <laughs> <laughs> Parecia um cassino. E o Peralta, <laughs> Fernando! Fernando! Eu vi que eu tenho um negócio aqui que falaram de cogumelo. Chá de cogumelo. Conhece chá de cogumelo? Eu falei... <laughs> Você o que, que é, Perota? Você consegue? Eu não quero experimentar, Eu, mas, caralho. Sabe o que, que é isso? Ele, Não, mas falaram que é bom, é não bom. Não sabe o de... caralho. Perota tinha dois satanás tatuados na panturrilha, um em cada perna. Aí o Jonathan ficava desculpido, tá Tu tá com satanás na panturrilha. Contrataram você pelo DVD, mas tu é ruim. Tu é ruim! É, bate escanteio com as duas pernas. Por fora por dois lados. Erra com as duas pernas. Jonathan era muito merda. Cara. <laughs> e ele não ligava, Peralta. não. Não, não. Você vai nem aí, pô. Porra, oh, cheio de milhão, vai. vai aí tu tava com o Carlinho no quarto. Com o Carlinho no quarto. E. Normal, pô. Eu aprendi a lidar com o Carlos Alberto, pô. Ele, não sei porque gostava de mim, me respeitava Gosta pra caramba. Muito. A gente é irmão, pô. Assim, naquela época, a gente tá se conhecendo, pô. Porque eu jogava com o Carlos Alberto, Flamengo Flamengo Fluminense, logo nele no início. A porrada cantava, pô. E ele me marrento caramba, assim, jovem, normal, faz parte. Eu vira amigo aí, pô, no Vasco. E aí, um dia eu percebi minha escova de dente molhada. Assim, eu acordei e tava molhada minha escova de dente. Ah, é No outro dia percebi de novo. Ah, beleza. Um dia eu peguei. Ele ficou aqui. Falei, tá de sacanagem na casa aberta. Porra, cara! Minha escova de dente, cara, tu foi isso há quanto tempo? Ah, pô. Não sei, um tempo, não trago mais escova, tempo, um tempo. Brincadeira! Falei, cara, <laughs> aí, porra, tá maluco? É, eu é, é maluco. Aí ele falou assim: a resposta, a, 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 a gente não é irmão? Eu falei, vai tomar no teu cu, irmão, cara. Falei, tá bom, não vou brigar contigo não. Fui lá no maçã, fui no Carlão. Vem cá, Carlão, toma esse dinheiro aqui. Compra duas escovas de dente. Traz todo jogo a escova de dente, dá na minha mão. Se eu não tiver, dá na mão de quem tiver no quarto com o Carlinho. Se tu não trouxer e se ele pegar a escova de dente dos outros, a culpa é tua. Mas é? Não, a culpa é tua. Porque ele não vai, ele é maluco. Não vai, pô, não vai. Aí o que eu passei a fazer? Botava a escova de dente no quarto olha que merda o cara burro velho ele era o capitão campeão do mundo já ele era o capitão do time porra por isso que eu fiquei no Vasco eu tinha que tomar conta do capitão do time aí botava botei lá a dele e a minha eu escondia na minha escondia na minha bolsa mas ele abriria facilmente mas eu escondia na minha bolsa porque ele não queria ter trabalho de procurar se ele soubesse onde estava ele ia lá pegar mas eu escondia na minha bolsa ou levava comigo olha o ponto que eu tinha que fazer tá rindo né ô Fernandão tu faz o donos com a gente lá direto ele ficava esperando lá ele passava e antigamente tinha copo normal na Band. hoje que é só o, o, o reutilizável e tal. Mas quando tem convidado de fora, a Band põe lá o, né, o cara não tem um copo. Mas via de regra era eu, o Carlinhos e fui Cli, depois eu, Carlinhos, veio o Carlinho Fernandão, vejo o Lídio Cara, tudo ele chegava antes de mim, saía da rádio, faltando 10 minutos da banda e subia correndo pro estúdio. Todo dia eu chegava com um café, ele me dava um golinho. <laughs> todo dia e matava meu café. É, eu... todo dia. Minha metade tá aí, toma. é Toma. Aí eu é já isso. chegava com dois. Ele ia querer o que tá na tua mão. Cara, mas é muito <laughs> engraçado, cara. Não, ele ia querer o que tá na tua mão, pô. Pô, caso pô cara. Ô, me... pô, tô uma saudade daquele moleque, pô. Não, porque e... eu moro em Interão, é muito longe, né, mano? É pra encontrar aqui na barra, é foda. E ele também não vai para lá de lá. Pô, dia, dia de hoje, pra tu chegar Agora é mais tranquilo pra tu ir embora, né? Não, nove e meia agora é. Dá uma hora e meia, pô, mano. A Bebel com, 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 a, com os favelados aqui do, do Rio de Janeiro não quer vir, não, né? Não tá aí, não, né? Foi pô, passear meu, né? A gente viaja final de semana. Todas, e a Bebel tem cliente em seis países <laughs> tu imagina um fuso horário e ela tem que, tem que agendar todo mundo até, porque a gente que para agora, vagabundo <laughs> é, lá, às vezes nem para tu sabe, campeonato é inglês não, tem campeonato e tal funciona. e ela tem uma galera do mundo árabe que não tem natal é outra religião é, então assim, ela teve que agendar, ontem ela tava com a voz da Leda Nagle misturada <laughs> com Milton Cunha, plumas <laughs> e paetês a voz, se ela mandar um áudio aqui agora tá com a voz da Leda Nagle, tá com febre tá, tá tudo ferrada a imunidade baixou, né? Não tem limite pra trabalhar, já falei. Mas tá bom também que daqui a pouco eu preciso me aposentar. <risos> <risos> Mas ela não pode... E Bernardo tá lá em casa também. Okay, okay, alguém tem, Férias, né, irmão? Alguém tem que cuidar das crianças. Férias viu? escolares, e irmão. E deve, deve estar sendo difícil pra ela, que tem que cuidar dos dois filhos de tu. E de Maria Clara, é, da mais velha, né? Que dá, mais... dá mais trabalho que todo mundo, né? Porra! Dos imagina, quatro. Coitada. E tá, da mãe ela, dela, tá, ela, ela vai rever esse contrato aí, cara. E a mãe dela, que já tá mais... mais, mais... <laughs> Você é o que deve dar mais trabalho, Lélio. Né, não nada, pô. Porra. Nada que pariu, Fernando. Já foi tem tempo. <laughs> pô, mas o Carlinhos é muito maneiro. Tem que, a gente tem que fazer. Eu já falei essa porra. Pro ano que vem, a gente vai dar uma parada daqui a pouco pro Natal ano novo. Eu quero fazer essas resenhas assim de 3, 4. Porque você contando essa história e ele rebatendo aqui vai ser maneiro pra caralho. Porra, porra Porque o ele, vai, é ele vai contar demais. a versão dele. A versão dele é sempre a mais engraçada. Eu fiz um gol no Vasco? A gente ganhou de 1x0. O do... único da tua carreira. Não, não, no Vasco eu fiz três, pô. E... Não, não. Não, não. Contra? Eu só, fiz, eu só fiz um gol contra na Alemanha. E, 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 e o goleiro, eu, eu goleiro treinou no mesmo lugar que o Getúlio. Tava a invertida <laughs> na mão, assim. Eu, eu, eu larguei a bola pra na eu nem cabeça. saía mais do gol. Eu vou sair, bom trabalho, porra. Eu deixava os outros cabecear. Vasco e Boa Vista em Bacachá. A gente concentrou no... Lá na, na, na parada do vôlei. CBV. Na CBV. Em, Ma em Saquarema. E lá tem quarto triplo. tem. Era o Dorival o treinador? Era o Dorival o treinador. Dorival, um beijo pra você. Mas, mas tu, tu confiou em mim pra caramba. Eu amo o Dorival. Aí botou Porra. no mesmo quarto. Eu, Léo Lima e Carlos Alberto. Puta que pariu, ô oh, Tiaguinho! <laughs> Formação de quadrilha isso aí. E quantas garrafas tinham? Não, não podia, porque tava dentro da CBV. Aí, ali não tem, ali não tem, não tem nada. Pô, beleza. Estrutura pica, mas não tem álcool. Estrutura feia, não tem álcool. Mas, ó, viu o pesar dele, mas não tem álcool. Não, pesar sim. <laughs> pra mim, concentração tem que ser liberado <laughs> e Bebida e não, camarão pô. e frango a passarinho. Não, pode não, pô. Caraca, tem uma do frango a passarinho do camarão que tu vai chorar de rir. Aí, o... É... Perdi o raciocínio, já esqueci essa porra. Tava falando. tá falando. Tá CBV. Quarto triplo. Só que o pito era liberado, né? Ele lembra, também ia... Tá maluco, porra! Tá maluco. Uma você botava fumaceira uma fumaceira né? no sério, cara. Esse dia eu reclamei, cara. Esse dia eu... Eu não reclamava, não, mas eu reclamei, não tinha como você respirar. É porque quando tem dois, um vai fumando, vai acendendo, um o outro vai tinha respirar. Não é, é porque um fuma, aí, aí eles dividem o cigarro, né? E puma fuma lá. Aí, porra, você tá aí, pô, acabou rapidinho. E puma acende outro. Sem de... Meu irmão, uma fumaceira, uma fumaceira, uma fumaceira do caramba. E tinha jogo no outro dia, jogo importante, tinha que ganhar o um jogo. Falei, vai tomar no teu cu, vou dormir, não sei o quê. Vá, vá. Fomos dormir. Fomos pro jogo no dia seguinte. Sabe quando foi o jogo? 1x0, gol meu. <laughs> Aí os caras, ó, oh, ó, oh, Dorival, todo, todo jogo vai botar eu, o Fernandão, o Leo Lima e eu, o Casalberto, porque vão ficar junto pra ele fazer gol pra chegar ao jogo. Falei, ô, oh, Dorival, pelo amor de Deus, tu não sabe o quanto eu tive que aturar de cigarro desses filhos da puta. Aí ele, Dorival, a gente boa assim... Mas eles fumam. Ah. <laughs> Deixa eu te falar. Traga uma passarinha. O Vasco, na zona de rebaixamento de 2010, Campeonato Brasileiro. Parou para a Copa de 2010. Foi nesse, nessa parada que o Sassorro te abandonou. Isso. Lembra dessa parada? Nunca vi isso na minha vida. Foi para Porto Alegre e nunca mais voltou. <laughs> abandonou o Vasco. Eu não falar porque eu tô sem dinheiro para pagar advogado. É, é. Não, mas isso aconteceu. Mas Ser isso aconteceu. Não, mas isso aconteceu. Mas eu guardei. Foi depois do jogo que a gente tomou 4 do, do Santos lá na vila. O Vasco na zona de rebaixamento. O Caí Silva falou que estava nesse jogo que, porque ele mora em Jaconé. Esse jogo que foi 1 a 0 o Então teve. Presenciou uma grande gol. É o Fernandão da carreira. <laughs> é, é ruim. No Vasco eu fiz gols Salvadores. E aí. Esse foi um deles. E aí a gente estava em. O Sessor foi embora. Chegou o P.C. Gusmão. Contratado do Vasco, amigo do Anselmo Paiva. Seu amigo? É, amigo São Paulo. Não é, não. Vocês estão mentindo pra mim. É amigo dele, é amigo dele, pô. É amigo ah. dele, é amigo dele. E aí, porra, Vasco, zona de rebaixamento. Eu já tinha caído em oito. Aquela confusão toda. O Sessouro ido embora. Vamos pra aquele hotel Porto Belo em Angra, concentrar. Treino do PC. A galera fala de GPS. Ele já botava já o, o frequencímetro. E chapa quente, 80% da frequência cardíaca todo treino. Aí chegou um domingo, a semana inteira de treino, domingo é liberar para dar um rolé, tomar um gelo. que <laughs> caras são maluco não rolé pra tomar um gelo. Só que de hora para ele Cancelou a liberação. Acho que o carne já tinha, já tinha organizado com um shake, um churrasco na casa do shake, caramba. É mesmo shake. É, o shake. Que tem casa do lado do casa Do, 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 Porto do lado do Porto Belo. E aí os caras ficaram putos, caramba, pô, e o time, e essa, o Vasco era Rafael Carioca, Carlos Alberto, Ramon, Fagner, Newton, Felipe, Zé Roberto, Nunes, Cezinha, Praz, é, tinha o Rafael Carioca e tinha o Rafael Coelho, e depois fez sucesso. Pô, meu irmão, o time era bom, tava mal. Dedé, até 10 zagueiro. E aí não liberou, aí os caras ficaram meio puto. E no quarto, como sempre, o Carlos Alberto e eu. E do lado eram Nunes e Zé Roberto. E começaram a tomar um gelo. Arrumaram a cerveja não sei aonde. Começaram a tomar um gelo no quarto. Os caras. Aí foi chegando, foram chegando. Elton centroavante. A galera foi pro gelo, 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 todo mundo no, no quarto, Carlinho foi. E eu no meu quarto, eu não fui. Aí, guarda, a gente vem aqui. Eu falei, não, daqui a pouco eu vou. E olhei da janela, era de frente pra praia. Nossa, cara, uns 70 metros, 100 metros, no mar não tinha 100 metros menos. Tava o PC Gusmão deitado numa espreguiçadeira. Tipo segurança. Lá... De noite já? Não, não, tava durante o dia. Ah, tá. Aí o Ramon, aí vem o Ramon, Ramonzinho. Beijo pro Ramon. Tá, Lateral? Tá arrebentando lá no parceiros TV. Beijo, beijo pro, pro Ramonzinho. Ramon. Guarda pô, tipo, vou tomar um gelo aqui. Ramon, vai dar merda. Tem tudo pra dar merda, vai dar merda, vai dar merda. Pô, tá, tá, todo mundo lá, Eu falei, vai dar merda. Fica aqui, vamos jogar videogame. Aí Ramon ficou comigo ali. Até que um desavisado liga pra recepção, chega a hora do lanche, gay, ninguém aparece, só alguns. Ligam pro, pra recepção do hotel e pedem duas porções de camarão. E dois maços de caldo. É, a mulher da recepção passa pra direção do Vasco. Olha, o quarto tal, tal. Pediu duas porções de camarão do e Vasco. dois maços de caldo. <laughs> Chega no ouvido do PC. Pô. A gente zona de rebaixamento. O PC me pega a bandeja de camarão e vai entregar. Tocou a campainha. Quem abre a porta pra atender o PC? O médico. Lógico. Tava junto. Você? Ah, tu tá de sacanagem, meu Caralho, ele entrou. Vocês estão de sacanagem, pô. Time na zona de rebaixamento, vocês fazendo só aquela. Aquela fenomenal. Deixou a porra lá. Por isso vocês vão cair, oh, caralho. Depois reunião, o Rodrigo Caetano, caramba. Os caras estão de é, sacanagem. É, engraçada. Agora lembrei hum. eu eu que. Não sei se é essa. Os caras estão de sacanagem. Eu disse que o PC Guzmão entrou, falou pra caralho. Falou, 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 falou. falou, falou e a cerveja tava lá, os caras fumando. <laughs> e o cara. Tá bom, PC, tá bom, erramos. Tá, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Aí o PC foi. Tipo, terminou de falar e bora. embora. Hum. Aí quando vai... Aí não, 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 não. Deixa o camarão. Já falou pra caralho, agora deixa o camarão. Deixa o camarão, deixa o camarão, <laughs> falou. Deixa o camarão, deixa o camarão, deixa o camarão. Caralho, pô, muito bom, mas cara. Mas ó, saiu do zão de rebaixamento, time arrebentou e não aconteceu bosta nenhuma. Não, mas teve uma época que chegou até... Carlos Alberto, Léo Lima, Fagner, Ramon, você, Chulapa Não, o Xula... Pô, tem uma resenha do Xula. O Xula foi na Série B. O Xula jogou na Série B em 2009 com a gente. E eles, eu não tava nesse jogo. O Carlinho, quando eu não tava no jogo, o que concentrava com o Carlinho era o Chula. E aí foi um jogo contra o Brasiliense, eu acho. Foi um jogo em Brasília. Ou em Goiás, clima seco. Aí o, o doutor falou: olha, gente, tem que botar um chicletinho na boca pra dar uma salivada. O Carlinho Carlinhos me contou essa resenha. E aí, foram pro jogo, Chula foi entrar no jogo. Me entra o jogo com cinco babalú na boca. <laughs> na primeira dividida, o babalô me agarrou na garganta. Entra médico. Pressão pra tirar o babalô, porra, sufocado. Você tá rindo, mano. Meu Deus ficar ali, cara. Tirou o babalô da boca do chula. Acabou o jogo, o Vasco empatou, eu acho, ganhou. E aí, no quarto, o Carlinhos falou que tá o Chulo assim na janela, cabisbaixo, triste, olhando pro, pro, pro infinito assim. Aí o Chulo, o Carlinhos, ô, Chulo, o que que houve, cara? Tá aí, tá triste, pô? Não, mano? O condicionado tá bem, pô, já passou, pô. Não, cara, eu tava pensando aqui, Caso é que, pô, eu quase morri, cara. E se eu morro, ninguém sabe onde estão guardados meus milhões de dólares. <laughs> Caraca. Caralho! Caralho, Que isso, me conta. Não, me vou contar, contar pra você. Noto, né? <laughs> Olha. Cara, o Chulapa é muito bom também, puta merda. Eu convidei ele pra lá no Storycast, tá? Ah, mas eles estão. Eles... Hum. Agora, agora, nessa época, é bom. Mas durante o ano, os caras fazem muito evento. Pô, é difícil pra caramba pra pegar eles aqui com calma. E com... Tipo, o Benja. O Benja não tá falando, mas ele falou: não, contigo eu falo: eu ia pra São Paulo. A gente duas vezes marcou pra pegar uma sequência em São Paulo, coisa que o Charla fez agora. Sim. Uma galera maneira. Só que eu não consigo, cara, sair final de semana também, porque tem TV, rádio, coisas da banda coisas da empresa, é difícil. E aí, o Ben já teve no Rio ontem, mas veio, fui pro evento do SBT, pá! Bateu, falei com ele até, não né, ia dar tempo, voltou pra lá. É difícil, cara. Pô, a tua E a vocês têm estúdio também próprio, né? Então, assim, vocês é têm isso. a flexibilidade. Se o cara puder três da manhã. Da moça, pega a chave, você pega a chave, abre lá e grava. A gente vai. É isso. Aqui é isso. a segurança do Lemonde me prende, me bota no quartinho. Ah, se tu quiser lá, ó. Fica à vontade, tá aberto. Muito pra obrigado. Você. Quero. Sacanagem. <laughs> tá Não, mas aberto, eventualmente, velho, eventualmente, quando eu precisar, eu já sei onde eu vou bater. Porra. Não, agora tá diferente. Eu tô tá? sabendo. Tô sabendo. Tem informações privilegiadas. Agora tá diferente, tá? Tá mais aconchegante. Você recebeu o Joãozinho lá ali, então, né? né? João gente Linde. 18a festa que ele tira no ano. É, de férias, né? eu tá diferente, né? Fiquei sabendo. Volta a segunda. E amanhã a gente tá junto lá, né? eu você ser Big Wife tá de folga amanhã é? eu vou ser quem? Artista não tá lá não? Porra, Tio, porra, Tio, você me viajando, Rapaz, Tio, <laughs> esse evento deu pra caralho. Felipe Luiz foi falar que ele era ídolo dele. <laughs> porra, vagabundo, então, levando a Tio só até pra, É, negócio de. Velório? Carpe dele, como é que chama? Velório. É, Carpe <laughs> vai pra chorar em velório, festa de 15 anos, príncipe, casamento. Você lembra a Casa Martins? Mas ele vai. Vai, ele, ele vai, vai, tá voando. Ele vai, gosta, tá voando. né? Não, ele gosta, ele gosta. Ele tem esse carisma com a é, galera. Inauguração de loja, ele vai direto. Pô, Tio jogava Sim. muito, né? Cara, e ele criou uma identificação com a torcida, assim, com... Ah, é, é, o Fernando, o não, eu jogava, nessa seleção de hoje, ele jogava com uma chuteira só. você precisa nem botar as duas. Uma chuteira, um descalço, na seleção do Flamengo, não precisa falar. Não, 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 não. não muito... Tirando o Fluminense, que o Marcelo joga pra caralho, apesar de que já tá com a idade um pouco mais avançada, não tem como, não tem como comparar nenhum do Brasil hoje. no futebol brasileiro, Arana é muito bom, mas... Não, esquece. <laughs> não, não, tem não como. esquece, esquece, não dá, não dá. Não dá. E as lesões sempre ferraram ele, né? Lembra? É. O Barcelona, ele é contou isso. aqui. Ele contou também pra mim, na né? Barcelona, a febre, febre reumática é. que quando era, che... dengue. era dengue, né? Dengue. Só eu que eu não, não sabia, sabia. Não, fazia não... o exame, tava taxa é. baixinha. Lá não existia essa parada, não. Na não sabe, de mas de já Juventus. existia Sarajane, né? Yeah, yeah, yeah. Um <laughs> de pipoca, pá. E os que ele chegou, era Nedved... Zé Tia Lotti, porra! <laughs> ele fala os três melhores coisas que ele trabalhou. Júlio César e eu. <laughs> Zidane lá do bufão. Júlio César, bufão e eu. Aí você fala, é mentira. É mentira, você foi melhor. Não, não tem como. Não, culpa, é, é cara, Então é, tia, é, é ele que não vai. Então vai estar quem? Eu você vou é aí no programa amanhã. Não, não é mesmo, porra. Meu último dia antes de férias, eu não quero falar de futebol cara, amanhã. vai entrar de férias de novo, cara. De novo? <laughs> Puta que pariu. Eu tô, tô Pô, esse eu, eu fiz rádio, TV, internet, São Paulo entretenimento, São Paulo esporte. Já chego fazendo show de esporte lá sábado, domingo de manhã, porque acho que o Ilê Júnior tá de férias. Já... Não posso nem mais falar minha agenda, que depois o meu Deus briga comigo também. É meu amigo, eu não pode Não, porque tem coisa que realmente eu não posso. Entendi. Eu às vezes falo merda mesmo, demais. O <laughs> que, é... que eu tô falando da minha mulher, que, evento... que salvou minha vida? A tua... Há muito tempo. No, no porra, mesmo nível, mesmo né? Nível. No, no mesmo nível. No mesmo nível. Porra, né? que mais que porra, esse evento, Fórmula 1, apresentação. De, puta, esse ano, graças a Deus, que 24 seja maior, mais ainda. Que isso, isso você tá Estamos ah, trabalhando, né, irmão? Já que com a bola não dava mesmo. <laughs> Só precisa cuidar da saúde, né? Por que, que tu olhou pro meu braço, cara? Meu braço. braço não, tá mas não, é pra tua barriga. Porque... <laughs> Até porque a barriga tomou o lugar do braço aqui, né? Pô, tô com o um meu barrigão mesmo, né? Mas a parada é ter A academia a é longe da minha casa, cara. É, tem que pegar sei. carro. A, a praia também é longe da tua casa. Não, um pouco mais perto. É, muito longe da praia. Papoaré é suja o pé. Pô. A <risos> é, <risos> aí pra dar água molha, porra. É, porra. Não, você tu, tá certo. Tu muito longe, Mas da olha praia. só: o negócio de cuidar do corpo, eu só voltei depois daquele papo nosso da madrugada lá. Eu vou ser Daquela madrugada. Então, fiquei fininho, <laughs> lembra? Aí agora, de um mês pra cá, eu não é, Aí eu não tenho Ter tempo, mas a gente fala que não tem porque a gente tá trabalhando o dobro. Mas o negócio da meditação. O pô me ajudou muito. A Rata Yoga, que tinha dia que eu pedi 500 calorias na Rata Yoga. Doía virilha, lombar, <laughs> nádegas, tudo no dia seguinte. Teve um dia que eu cheguei na academia andando assim, ó. Aí o personal falou assim: pô, tá com dor muscular? Eu falei: não, pô, tô com colesterol. O médico mandou me afastar dos ovos. <laughs> cara, Patrick, cara, vocês não estão vendo, mas a gente está aqui, o Patrick, que, que cuida lá do Storycast, amigo nosso. E é o rei da piada ruim. Zé dos Zap também brinca com ele. Zé do Zap. O rei da piada ruim. E ele tá todo orgulhoso que a piada do Getúlio foi ruim pra caramba. Não, é. é boa, todo mundo riu, cara. Não, e agora tá essa moda lá dentro, agora na quarta série, né? Cara, todo. Tô... É só isso. Pô. Cara, pois é. Mas você tá mais lá direto, né? Não, direto, não. Mas quando você vai na esteira, você corre a sua caminho. É, corre eu a sua cor, caminho. Eu corro, eu corro. <laughs> Aí eu, ah, eu o é, tava fritando um ovo, cara. sentiu um negocinho pesado. Falei, pô, isso não é gema, não, isso não é gema, não. Falei, vou cozinhar então. Aí quando eu botei pra cozinhar a água, falei: tirei. Quando eu abri, o ovo tinha um pintinho. Agora tu imagina se eu cozinho com o dentro <laughs> dentro. Aí... Caraca, isso é muito velho, cara. Isso é pô, muito velho. O Zeusap é pô, vamos usar pra garoto também, o Zezap é garoto. O Zap é Enzo, Valentino, é, Filipe. <laughs> Porra. O que, que é isso? O que, que é Peraí, ah, tem, tem uma resenha boa Zé. pra gente aí. Não, porra. Vocês tão... querem resenha vocês agora? Agora a uhum. gente é Netflix. <laughs> não, tem muita gente participando aqui. O Nadinho Rubro Negro tá mandando um monte de mensagem aqui perguntando que você tem mais gol contra que o Felipe Luiz. Uhum. Não, ah, não tem mais gol contra que o Felipe Luiz. O Felipe Luiz tem muitos. É mesmo? Não, é, eu acho que tem uma resenha dessa. Aí o Opção Rubro Negro mandou dois reais pra falar que gostou do Val de Oliveira hoje no programa. Bruno Veiga perguntou se você já marcou o Romário. Já. Já tem uma resenha Tentor. do Romário? Tem um, tem um treino. Tentor. Não, é, ninguém marcou. Eu corri atrás dele. É. Não. Corria não, porque ele não corria. Quando tu olhava pro Romário, eu tava dando gol. Mas teve um treino na Gávea uma vez, que a gente. Eu tava subindo pro profissional. E, cara, garoto, volúpia, né? Deu uma, uma chegadinha mais forte no bachola, né? Ele, e, e, é, e é particular dele, ele não fala nada. Ele não, ele não reclama. Pô, ele é sinistro essa parada. Aí parou aquela. beber água, né? Tu lembra que na, na Gávea eram aquelas jarros de água antigamente? Branco. Branco. Gigante. Aí tinha uns redondos também assim. Isso. É. Gripe. Ah, <laughs> gripe porra, era máxima. Se massa. fosse Covid, morreria todo, morrer todo, é. todo mundo junto. Covid, morria tipo, um todo umbigo, mundo junto. Todo mundo botava não. a boca no, no mesmo parada. Lá ele. <laughs> Mais vai. uma pro Igor. né? Vai, vai. E aí o Romário falou. Jogou assim? Ele nem é fala nada. Né? Qual é o zagueirão? Devagar, pô. Quer voltar pro Júnior? Aí <laughs> Eu falei, é o grandão aqui. O... Meu... Ah, senhora, é o grandão. Desculpa, Romário. Desculpa. Não, pior foi o pior podia que ele falou pro Juan, pô. Caraca, essa palavra é muito maneira. Como é que é o nome dele? Como é né? que é o nome dele? Aí o Juan falou, já tô olhando, Varga, vai lá no gol. Não, primeiro ele falou, presidente, vai lá no gol. Aí algum abençoado, não sei se foi Fai Baiano, não é. Não me lembro. Perguntou por que me chamava. De... Ô, Getúlio Vargas, por que te chamam de presidente? Eu falei: ah, é por nada, deixa eu falar, pau aula de história. Aí o Juan vai lá, ah, Getúlio Vargas. Aí o Romário olhou: como é que é, Getúlio Vargas? Eu falei, vai chegar, não. Não joga em lugar nenhum com esse nome. Eu falei isso agora pra ele no Brasil e Argentina. Eu tava lá com o Papai Alex. Né? Claro porra. que, porra, claro que não, porra. Ele tava lá. Ele já deve ter falado muita coisa dessa pra muita é. gente pra em vários idiomas. <laughs> porra. E aí tava no museu pet. Ele, um amigo nosso, Papai Alex na resenha ali no. Aquele maracanã mais, né? Sim. Tomando um together. Um e o assim. Romário, não, né? E aí eu contei a história pra ele, ele riu pra caralho. eu tava explicando, tentando explicar isso pro Gringo que tava com a gente. Porque ele não vai entender a coisa ah, não, do Getúlio é, Vargas, é um nome único de um ex-presidente. Aí eu desisti, eu falei, foda-se, é é bebe bem, Gringo. Fala, resolve com o meu pai, Romário. Pô, ele que botou as, o nome de Getúlio Vargas em mim, pô. Coloca ah. o link do canal aí. Que canal? do Storycast Mayara, dá pra botar link no, no chat? você joga aí? Dá, porra, dá joga essa aí Tiaguinho Michel Almeida, resenha boa demais Adriano Júnior fazendo uma pô Adriano, não vai perguntar isso pra mim <laughs> tá, assim, não tenho tem nada que conheço, torço pra que fique tudo bem gosto muito dos pô, dois, tá inclusive maluco, pô. É, Ramon Manioto rogou praga e pegou que praga, viajei Eu também tô voando <laughs> Uh, não a Praga não do vai chegar a lugar nenhum, porra. Um, visionário, sábio, um sábio, sábio. visionário. Um sábio. Entende muito de bola. Rafael porra. Miranda falou que o Carlinhos jogava muito, mas não teria vaga. Caia falou que o Carlinhos foi o melhor no Porto. É, manicômio discos. Caralho, só discos de maluco. É, teria vaga no Flamengo atual? de 19 tem dúvidas. Tem gente que falando que ele jogaria no Arão, no lugar do Arão. Atrás, marcando? Difícil. Não. Ah, e o Gerson fazendo o primeiro volante. Mas o Arão fez um papel muito importante. Tá maluco, o Arão era o ponto de equilíbrio. E o Fael Flamengo. Miranda fala, é, Fernandão, sem personificar, mas vocês acham que os jogadores do Flamengo do time atual aguentariam aqueles apavoros que vocês tomavam na torcida, cara, que os caras pulavam cara, o muro para bater na gente? Eu acho que a cultu... ah, dentro da cultura que existe hoje, acho que não, acho que não, Nívea, porque a gente se construiu como atleta dentro daquela cultura, a gente é. viu isso acontecer sempre a gente tinha eu tinha esse enfrentamento com a torcida na rua já tive assim que a galera eu andava muito na rua entendeu na noite. <laughs> né? mas não tinha internet é. os caras não sabiam onde a gente estava dificilmente mas eu, a então, gente é ia problema. nos lugares que eles iam já vi. mas são lugares que você encheu muito muita moral com dono com segurança então o nego não ia me ter a mão pra encher o eu saco. já ouvi várias vezes isso aqui ó vai embora pô Tu não tem que estar aqui não pô vai embora pô parceiro eu não vou embora Vai embora. foi pô, não vou embora, pô. Vai embora, não tem que estar aqui não, senão a gente vai... Ah, vocês vão? Tá bom. Aí a gente... Eu nunca saí na porrada, mas tinha uns guerreiros que estavam com a gente. Aí dava confusão, os caras iam embora, botavam os caras fora. É, fala, fala, mas na hora... Não, não, não ia embora forçado, ia embora base de porrada. Fanfarrão s c, -G e c -S -G -O. <laughs> CSGO. Ah, tá. Porque eu não sou gamer. Tá dizendo o seguinte: tô rindo sozinho na frente do PC. Muito bom. Gabriel Marques meu tio era Flamengo, só que ele fala pejorativamente Mulan, porque como eles se provocam, Sim. e virou Vascaíno por causa do Fernando. Ele tá emocionado aqui do meu lado. Pediu um abraço ao vivo, o nome dele é. A tomar no meio do teu cu. H, espaço Romeu, espaço Pinto. Boa, garoto. Boa, quase que ele vai. Aliás, cara, a gente tava falando do mundo. O da mãe né? botou, contou uma historinha. Vagabundo, caramba, vagabundo, bandido, mas foi, bandido, foi mesmo, porque isso gera um pouco de. É. Agora aquele cara também hoje, o, o árabe, tu viu que vai reforço é, pro... com o Alti High é. pra jogar? Vai, fala. O Volim? Fala. Qual o nome do Volim. árabe? Bolin. Volim? Bolin. É. <laughs> e, a... e o Alti comprou o Jalim também. Caraca. Jalim Rabei, conhece? É o Shake. Caraca, moleque. O cara faz uma história grandona, fala que o tio tá emocionado. Caraca, trocou de time. Um bagulho sério demais, pô. Quase tu foi. Fernando, Arthur Félix. Ó, gente, a gente vai dar 10 horas, eu preciso encerrar. Senão eu, o Beto me mata. Mas tem 10 minutos ainda. É, os três atacantes. Manda pergunta agora, difícil pra ele se virar aqui pra responder. Três atacantes mais difíceis de marcar que você jogou contra, claro. Tu vai rir, Timba. Não, pô, não me lembro de uma coisa Gil. Do O Dimba era brabo, mas não. Cara, eu enfrentei um maluco chamado Ricardo Oliveira. Pastor? Esse cara jogava pra caralho. Inteligente pra caceta. Muito, muito. E eu era abusado. Quer chorar de rir? Flamengo e portuguesa lá. No Canindé. Portuguesa de. O Zé... Não, o Zé não tava, mas. Ricardo Oliveira, Chaveirinho. Time bom mesmo. De Série A. Clemen no gol. O jogo tava 2x2, dois dois, eu acho. O tava 1x0 um a, a gente. Eu sei que a gente perdeu o jogo de 3x2. 2x1, a dois. Dois a um, quer dizer. A bola quicou. Assim, na minha frente. A gente dividiu, aí sobrou assim. Aí o Ricardo Oliveira veio. Tentei dar um chapéu no Ricardo hum. Oliveira. Sabe aquele puninho que o cara dá assim, embaixo na testa? De primeira, ele soltou de canhota na gaveta. Caralho. Porra, e o Kramer? Quero sair do gol pra me bater. <laughs> Moleque do caralho! Ele é assim, tá né? pensando o quê? Essa porra é séria <laughs> e, e eu com a cara de cu do cara, com a cara de cachorro. Foi mal. Desculpa, desculpa, Kleber. Ricardo Oliveira. Um o Kleber uma vez no difícil. rachão, ele bateu uma bola, e jogava no ataque, ele chutou uma amigo e eu era amigo do Júlio pra caramba, né? o Júlio tava quase de ele Aí eu aí ele chutou uma bola, vida, moça, no hum. treino, no rachão, eu peguei e defendia. Aí eu achei que ele ia é, dar moral, porque o goleiro dá moral pro goleiro. É ela, aí. essa merda aí não agarra nada, só pega meu chute. <laughs> Juro por Deus. Isso é uma merda, não agarra nada, só pega meu chute. Aí foi engraçado. Que aí depois, quando o Julicela derrubou ele, né? Comprar a gente, Ai, você... aí era a Copa do Mundo. Aí, é, porra, vai mas... ser. Claro que off, ele eu, Wilson, né? O câmbio é bruto pra caramba. Tá, Ricardo Oliveira. Ricardo Oliveira. Vamos lá. Cara, não vou falar os caras de. Não, três gigantes. que você enfrentou. Não, pode falar. Fernandão. Falecido Fernandão? Falecido Fernandão. Muito inteligente. Muito. Sim, muito inteligente. Jogar contra ele era muito difícil. Tá faltando o Romário, nessa tem lista, os né? Cara, tem uns tem caras que são a cara. Vou falar, vou falar do Romário. Vou falar do Edmundo. Entendeu? É, os caras são uma cuca Não adianta é, falar. Pra desses. todo mundo esses caras é, foram todo estão mundo, na lista. Pra todo mundo eles estão. Não, não adianta falar desses caras. E tem um cara que me deu muito trabalho. Aquele cara que eu saía. Eu falo direto, a galera rir. Que eu saia todo ralado e o cara saia inteiro, eu te dava carrinho, eu dava. isso. Falava... Magno Alves. Magnata. Meu irmão. Esse moleque no Fluminense, Magno Novos e Rony. Maracanã, 120 por 80. Hoje é maneiro, né? Jogar aqui, né? Não, as, li com uma alegria as, nas as linhas todas né? pertinho, sem espaço. Vai correr atrás dos caras no Maracanã com 60 metros pra trás, pô. Difícil, né? Galera, dá like aí. Eu, tô dando, eu mesmo tô dando like na minha própria live aqui. uma porrada de dedado aqui, ó. Foda-se. Dá não, mas, like aí. Mas só serve uma, cara. Não tô apertando o tempo inteiro, é, não. É, então só... por que ele pisca dez vezes? É porque ele apaga e acende. Apaga e acende apaga é idiota acende. mesmo. Ó, o Vini Silva mandou cinco contos. Perguntou o seguinte: Fernandão, você jogou com o Rafael, goleiro no Vasco? Tem alguma Sim. resenha boa dele? Ele quebrava muito na noite? Cara, o Rafael, não tem muita resenha do Rafael, até porque ele ficou muito pouco no Vasco. Ele, ele chegou com moral. Mas ele deu um mole, cara. A gente, é, teve um vacilo. Ele e... deu um mole, ele deu uma vacilada na pré-temporada em, em. No Espírito Santo. Não foi em Vitória, foi em Vila Velha. Em Vila Velha, ele deu uma, moral, ele deu uma vacilada na pré-temporada lá. Ele tava num clima diferente do nosso. A gente tava num clima de, de reestruturar o Vasco, de colocar o Vasco no lugar dele. E o Rafa tava num clima meio diferente. Ele tipo acabou. Que não que... Eu achei que fosse no jogo. Não, não, assim, não tava focado, assim, tava. Com um pensamento muito boleirão ainda, enfim, a gente não tava. E assim, nada contra ele. Foi mais a, a, a direção mesmo que percebeu e acabou afastando. e Ele, ele saiu, acabou... fugiu para não não Não, assim, eu não sei. Eu sei que eu peguei umas paradas dele lá, assim, besteira. Pô, acabava o treino, aquela porra de botar água de coco na cerveja, na água de coco, caramba. Enfim, eu, eu já tava em outro clima, entendeu? Eu tava com 29 anos já, enfim. Tinha uma, uma dívida comigo mesmo, que eu mesmo assumi e só falei isso depois de, de, de cumprir, que foi levar o Vasco para a primeira divisão de novo. E foi um dos Pô, motivos... difícil, né? Você <coughs> jogar no Flamengo e no Vasco, tem pouca gente de defesa que fez isso, né? Cara, o Baiano fez isso. É muito difícil você ir direto, você pular, como o Bebeto fez. É, aí é foda. Sim. Enfim, o problema do Bebeto, não tem nada contra isso, mas deve ter sido difícil para ele na época. Mas como eu fiz? Eu saí, eu fui pra Alemanha. Depois da Alemanha eu voltei pro Vasco. Enfim. O Ramon Manioto está perguntando quais foram as tuas referências na zaga. Minha referência na zaga foi o Juan, cara. O Juanzinho? Foi, assim? foi o Juan, porque eu enfrentei o Juan na base. Não ganhava nenhuma, né, Como você enfrentou o Juan na base? Porque eu, eu era atacante e ele era zagueiro. A gente ah, treinava era contra. Você 9, você eterno. É, é, a gente é treinou contra. Entendeu? Juan era brincadeira Pô, e dele, o, moleque. E o Juan. Era diferente. Desde a base, o, o centroavante titular, o artilheiro tinha, sei lá, 18 gols, o Juan tinha 10. É. De cabeça escanteia lá 8. no céu, o Pô, O Juan tem um gol na base de bicicleta. É, fera. eu tava, eu tava, eu vi. Foi na Gás, eu acho. De bicicleta, pô. Assim. Eu tava vendo, né? O Juan já era diferente. E o Juan é um, é um zagueiro que, se você for olhar a complexão física do Juan. Ele não, não tem uma compressão física para ser o melhor zagueiro. Não, pô. Ele, ele é não é o green, mais alto, não é o mais alto, não é o mais forte. forte, é mais forte Nem Era, é o mais rápido. É... Não, mas ele, ele é o falso lento. Ele é, tem passada larga, larga é... muito rápido. Passadão, verdade. Tempo de bola. E uma coisa que a galera entende muito pouco, né? Quem não tá inserido no, no jogo em si, quem não vê o futebol como, como um jogo mais profundo. O cara tem muito um entendimento de jogo absurdo. Uma leitura não, de espaço. E o cara, o tamanho dele, fazer o sucesso que fez na Alemanha e na Itália, que são os melhores zagueiros do mundo um tempão na Roma e no Bahia. Tem que ser muito acima eu, da média. Eu fui, fui na né, de disputa dele da Alemanha. no Leverkusen. Eu fui no jogo. Era acho que era, era Bremen e Leverkusen ou era Dortmund? Eu lembro o atacante. Era o Valdez. O Valdez jogou no Bremen e jogou no Dortmund. Eu não lembro quanto, quanto a equipe que era. Eu lembro de um lance. Sabe que a galera jogava em alta, né? Sim. Em alta, em alta, em alta. O Valdez entrou. E o Juan veio atrás e entrou. Quando o Valdez armou para chutar, o Juan escorregou. Pum! Travou... A torcida levantou de pé assim, ó. Oh, nunca tinha essa porra batendo palma pra ele assim, que ele roubou no carrinho assim. Ele era especialista. Não, é jogava demais. Porra, uma vez, nunca vi ninguém fazer isso. O cara foi fazer um passe, ele deu um carrinho de corte e tocou a bola de calcanhar assim, ó. Tuf. Foda, né? <laughs> Fenômenozinho. Aqui, dá tuas redes sociais aí, teu Instagram, avisa que a você tá lá no dono da bola a partir do meio-dia. Ah. Não sei com quem, mas estaremos lá, eu, você e alguém. Galera. É, foi um prazer estar aqui, legal pra caramba. Pô. Pô, te ficaria aqui cinco horas, né? É isso aí. Vai virar ONA agora? Vamos fazer esse. esse você volta aqui, deixar um, junto, a gente atrás Mas só volto se tiver cerveja. Sem cerveja, não volto, não. Tá, beleza. Não, a partir do ano que eu já vou dormir na barra direto, que eu já vou ter para torcer de senti hotel um sorriso maroto ali do meu querido. Gostou? Fui bem? No um gelinho, então. É, galera, a gente. Eu tô aqui com o um Anselmo que. É, tem idade pra ser meu pai. <laughs> Qual é a vida, Massa? Idade pra ser tem pai idade, dele, tem idade pra vacilão. ser meu pai. Meu, meu sócio, meu parceiro aqui. <laughs> Quem faz que eu sou gato. É, claro. com 12 anos. É. Já. Patrick, a gente, a gente também tem um podcast chamado Storycast com S-Mudo, S-T-O-R-I-C-A-S-T, Storycast. É, é um podcast para contar histórias, mas a gente conta histórias de vida, a gente quer ser inspiração para as pessoas que querem chegar nos lugares como esse cara que chegou não precisa ser goleiro ruim para você ser um comunicador <laughs> como ele ninguém mas... lembra o cara goleiro quando <laughs> jogava é, não precisa... você não precisa ser um goleiro ruim para ser um comunicador como ele mas tem alguns caminhos e de... tem histórias bem legais conta desse moleque aqui que é uma história de vida muito mas muito maneira mesmo a gente brinca para caramba mas a gente sabe quanto é foi difícil porra. chegar passar pelos pelas coisas difíceis e o storycast conta isso tá lá acabou aqui vai lá no... vai lá no YouTube aí Dá tem no Instagram lá. também, não tem? tem? Tem no Instagram. É a Storycast. Qualquer Já tá lugar. no Spotify? Qualquer rede social. Tem no Spotify. No Spotify. Qualquer todo rede social. Rede, só se inscreve lá. E pra me encontrar no, no Instagram é Fernandal, Fernandão, 04Oficial. Tá lá no Instagram também. Tem muita coisa sobre a minha carreira. Vou colocar um lance. Tem ele de shortinho, é, fazendo agachamento Ai. todo dia. Isso aí. Gostou das canetas? Nossa, mas lá eu ele. queria desviar. ele. Não, e assim. E vou colocar um vídeo lá do, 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 do lance mais foda. Que eu fiz na minha carreira e que não deu gol. Que se desse gol, acho que eu tinha morrido. <laughs> é verdade. Um lance fera que o um maluco postou e eu pedi pra ele me mandar, o maluco mandou. Pô, maneiro. Pô, um posta aí. lá pra gente. Vou postar. Um lance Flamengo e São Lourenço, final da Copa Mercosul, no Maracanã. Sei lá, 80, 100 mil pessoas. Pô, a gente nem falou dessa parte ainda, a Alemanha. A vamos Alemanha, ter que fazer parte 2, Fernando. Alemanha. Um. Pô, e a Alemanha é muito fera. Né? Pô, tem muita coisa maneira da não, Alemanha vamos é da fazer. Áustria. Vamos fazer Alemanha, Áustria. Baile de Realen, quando você pintava o cabelo de amarelo, Porra, Padre Miguel. Loucura, absurdo Vamos fazer parte 2, do ano ah, que vem. Sobrancelha preta. Ridículo. <laughs> Bom, <risos> galera, aproveita <laughs> pra é, Fala aí, fala você. Não, só pra lembrar pra dar o like e se inscrever nos ah. nossos canais. Nossos canais estão abertos para vocês é, se inscreverem e darem aquela moral pra gente, né, Nando? Não, faz esse favor, vai lá, que tem um conteúdo que a galera tá aqui vendo, esquece que é feito especialmente pra eles. Pra, pra curtir, pra compartilhar. Porque quando você compartilha, você bota no grupo do WhatsApp, manda pra galera, porque o conteúdo é muito relevante e vale a pena. E não custa nada, né, gente? Assim, até uma gentileza, a gente tá aqui trocando essa ideia. E a gente só tá aqui porque vocês aí dão essa moral. Então, Isso. pô, dá moral pra gente, se inscreve aí no canal, é, hum, dá like, compartilha. Isso. Toca no Queria sininho. Clica no sininho pra ativar as notificações. E vou dar uma moral pros meus, guerre meus guerreiros que vieram aqui, pô. Anselmo dá, Paiva. Dá uma olhadinha. Anselmo Paiva, Vida Mansa, lá no Instagram. As melhores indicações de livros. Salvei aquele teu do Ramais, hein? Pra eu comprar, hein? Salvei. Eu salvei a postagem porque eu te... Só que eu não... tento tentar comprar na Amazon Mas... hoje. Nosso querido Patrick Liberato tá aqui também, que faz é toda a correria. Ele, ele gostaria. Olha! Olha! E do... É, é pôr também, por, também. É, arroba conteúdo visual, vai lá no Instagram. Ele faz Porra, um trabalho do Anselmo legal Anselmo Paiva, Vida Mansa, é muito maneiro. Vários, com várias dicas legais de O modelo desse cara, cara, nem queria fazer o podcast, agora ele virou, virou, ah, é verificado, é Já blogueiro. está com o um selinho azul? Está com o selinho razão? azul é, e, nem, e nem pagou, tá? Nem pagou, nem comprou. Porra, eu tenho uma opinião sobre esse negócio de pagar pelo selo azul, mas não vou falar agora, porque também não tenho dinheiro para pagar advogado. É. Mas assim. Mas ele não pagou não, pagou não. Eu Bom. Livro meu não, não foi pago não. Te livro, quantos livros esse ano já, Vitor você livros. Tu não leu nem assim na tua vida. <laughs> não, eu... Nem me... aquele teu livro de yoga lá não, que serve. Me, me respeita, me respeita. Não, você lê. Me respeita. O melhor vendedor do mundo que você me indicou... Me, me indicou, não. Indicou no seu Instagram. Hum. Um azul claro fininho. Fininho, fininho. Comprei também ali no avião. Maravilhoso. Bebel leu também. Porra, livro legal para Muito maneiro. Legal. Tem um que é do... Um livro religioso que não tenta se converter em ó. nada. Do o homem que... que... O diabo, ai meu Deus, só que famosão. Mais esperto, Mais Mais esperto, esperto que, que o Mais esperto que o diabo. diabo. Maravilhoso também. Mara... Tem nada a ver com religião, gente. Mas é o cara que entrevista o, o Sete PL, maneiro. Metaforicamente, meta... tá? O cara não foi um no... Ninguém Enfim. sabe. É. Ninguém sabe, né? Ele, não... ele fica sempre subentendido que é, que é ou não Tem é. Tem o... também do Daniel Goleman, se eu não me engano, que é foco. É grande. É, é grande largo, lá ele, lá... E com a letra <laughs> pequenininha, grande pra caralho. Mas assim, pra ir. Ia degustando é legal se você se interessar se não continua sem foco mesmo tua vida vai desandar tem um livro que eu li que o Anselmo também que me indicou nada pode me ferir daquele maluco David Goggins maneiro tem um também o veneno do escorpião Bruno Sufistinho <laughs> comprei em 2004 assim. 18 vezes, três, três 18 vezes. Três, três os caras com a mão só né é <laughs> um <Ele risos> pequeno Eu pensava mesmo, do, no pensava <laughs> pedestal pra poder ir passando <laughs> passando a página <laughs> Nando Conheço aí, me despeço, papo Muito maneiro. Porra, eu também tchau, tamo junto. Tchau, Amanhã é meio-dia do donos da bola. Tamo junto, lá. Tamo juntinho, galera. Obrigado Valeu, pela galera. audiência. Um beijo pra vocês. Se a gente não se falar, que a gente vai se falar. Um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, saúde, paz. A gente vai se falar. De alguma forma a gente vai se falar. <laughs> beijo, obrigado e até a próxima. Cega todo mundo, cega eles, vovó! Beijo, galera. Cega eles, vovó!